Declaro aberta a sessão. A sessão que serão julgados pela 4ª Câmara Civil, terça-feira, 4 de abril de 2023, às 9 horas, ou não se realizando nas terças subsequentes os seguintes processos por meio de videoconferência. Determina a leitura de ata pelo senhor doutor Calmar Max, sem leitura em razão da expedição imediata da ata do término dos trabalhos. Os senhores advogados, as partes que estão nos ouvindo pela web, os senhores poderão retirar imediatamente, ligando para a nossa secretaria ou ligando mesmo para o celular do Dr. Karl Marx. Vocês terão de imediato a nossa ata. É a única que sai imediatamente no Brasil. Não existe nenhuma outra e em nenhum lugar nenhum. Se tem é porque copiaram aqui a 4ª Câmara. Então, sem leitura da razão da expedição, ata em discussão. Algum desembargador ou desembargadora quer apresentar alguma proposição, questão de ordem, razão da ata em discussão? Desembargadora Francisca Galiza. Bom dia, senhor presidente. Bom dia. Tudo bem com o senhor? Tudo tranquilo? Acompanhar a ata do senhor, nada altera. Acompanhando a ata sem questão. Desembargador Gonçalo. Integralmente, senhor presidente, bom dia a todos e a todas, tá? Aprovada, aprovada. Ata em discussão, não apresentada nenhuma contestação. Discussão encerrado. Ata aprovado. Algum desembargador quer retirar algum processo de pauta? Desembargador Gonçalo, por favor. Senhor presidente, eu peço mil desculpas todas as vezes, mas os 4 processos meus, eu não vou retirar de pauta, eu vou só adiar, tá? Tá Eu tive um certo. pequeno problema aqui, aí eu vou. Ou Tá, não? para mim. Eu já vou anunciar. Tá, é o do 5 ao 8º. A pedido do nobre São desembargador situações. José Gonçalo, é os processos de 5 ao número 8 da nossa pauta, Apenas. da relatoria do nobre desembargador, ele fará apenas o adiamento. Ele não retirará de pauta. Retornando e Hã? repetindo, o desembargador Gonçalo, do item 5 ao número 8, que o número 5 é o agravo interno em face da decisão monocrática proferida na apelação civil 000.509.32.2018.8.10.0070, recorrente Antônio Raimundo Jardim e outros, advogado João Linco Pinheiro Soares, recorrida Vale de Sociedade Anônima, advogado Marcelo Augusto Vaz Lobato. Adiada para a próxima sessão, número 6, agravo interno em face de decisão monocrática provida da apelação civil 080405450201078100058 PJR, recorrente Utânia Angelino da Silva, advogado Ezicleiton Figueiredo Pacheco Pereira, recorrida Saga Engenharia Limitada, advogado Wilson Silva dos Santos, relator, desembargador José Gonçalo. Número 7. O número 7 da pauta é o agravo interno em face da decisão monocrática proferida na apelação civil 080602.22.81.2016.810.0001 PJE. Recorrente Equatorial Maranhão, distribuidor de energia, Sociedade Anônima, advogado César Henrique Santos Filho. Recorrido Porto Seguro, Companhia de Seguros Gerais, advogado José Carlos Van Cleef de Almeida Santos. Relator, o nobre desembargador José Gonçalo. Item número 8 e último, adiado. Agravo interno em face de decisão monocrática provida na apelação civil 0835-32668-2019-810-0001-PJR, recorrente Equatorial Mariano, Instituto de Energia, Sociedade Anônima, Luciberi, Galvão Leonardo Gacês e outros, recorrido Bradesco, Companhia de Seguro, advogado João Alves Barbosa Filho. Todos esses processos estão adiados a pedido do senhor relator. Eu indago ao desembargador Marcelino se já está pronto para o julgamento. Estou aqui às suas ordens. Desembargador, eu até indaguei ao nosso querido secretário, doutor Karl Marx, qual o motivo de decorrência da falha da internet do desembargador relator no julgamento. E ele me disse que o advogado peticionou a Vossa Excelência que foi uma falha que aconteceu na conexão dele da internet e ele não teve condições de entrar. Nós julgamos esse processo, desembargador? Nós já julgamos? Mas qual é o processo? Eu não estou O entendendo. número 1.
da pauta, que é o seu. É da não, não, também. Não, ainda não foi julgado, não. Ainda não foi julgado, ele, né? Ele esteve em pauta aí na sessão atrasada, aí eu não tive como entrar, defeito na conexão. Ah, sim, tá certo. Aí ele voltou à pauta agora. Então, vamos lá. Eu vou anunciar, desembargador, e dar a palavra. Eu quero dizer a Vossa Excelência que nós vamos ter a sustentação oral. Certo. Então, aí a senhora vai verificar o relatório e depois vamos para o voto. Primeira apelação cível, o primeiro julgamento. Apelação cível número 00178684742014810001 PJE. Primeira apelada e segunda apelada. SPA SA Cavalcante Corporação Imobiliária MAX Limitada. Advogados. Lara Pontes Inéria Advocacia e outros. Primeira apelada e segunda apelante. Leoneurei Soares Pérez. Advogado Fernando Augusto Barcelar Viana Bragança. Relator, o nobre desembargador Marcelino Chaves Zebé. Neste processo, nós vamos ter, desembargador, sustentação oral. Vossa Excelência tem a palavra. Muito bem. Processo anunciado, eu digo aqui em sede de relatório, que SPS Sacavalcante, Incorporações Imobiliária Limitada e Leoneres Soares Pérez interpuseram apelações cíveis, aqui o ID aqui consignado, em decorrência da sentença, também o ID está aqui consignado, integrada no ID, aqui também consignado, página 21, pelo julgamento de embargo de declaração nos autos da ação ordinária ajuizada por Leoneres Soares Pérez. A sentença restou assim vazada na parte que interessa. Ante o exposto, e mais do que dos autos usar o termo usado pelo juiz, no artigo 269, inciso 1 do Código de Processo Civil, julgo procedente o pedido para determinar o congelamento do saldo residual devido pelo autor no importe de R$ 205.694,40, para ser bem preciso. Valor este que seria devido na data da conclusão da obra, maio de 2012, consoante a linha G4 do quadro resumo, folhas 43, que complementa o contrato de promessa de compra e venda e entabulado entre as partes, fornecendo a requerida documento que possibilite a realização do financiamento imobiliário junto às instituições financeiras no valor acima descrito, no prazo de 5 dias ou de outra forma, quitação imediata pelo demandante. Condeno a requerida ao pagamento das custas processuais e honorários de sucumbência à base de 20% sobre o valor da causa. Então, isso aqui é o teor da sentença do juiz que eu transcrevi e trouxe aqui ao voto. Por ocasião do julgamento dos embargos de declaração opostos às folhas 152 e 153 pelo apelante, o magistrado supriu omissão no julgado a fim de determinar que em seu dispositivo conste que o congelamento do saldo residual devido pelo autor persiste até a expedição do habite. Então, houve um embargo de declaração no juízo de origem e lá mesmo ele fez essa corrigenda, a complementação, esclareceu de fato o seu julgado. Em suas razões recursais, a CPE Sacavalcante sustenta a impossibilidade de suspensão da correção monetária e do saldo devedor, requerendo, ao final, a reforma do julgado para julgar improcedente a demanda. Ou, alternativamente, que a suspensão da correção monetária do saldo devedor se dê a partir do término do prazo da prorrogação
de 180 dias previsto contratualmente. Leoneres, por sua vez, em recurso acostado no item, no ID que está consignado, insurge contra a limitação ao congelamento do saldo residual apenas até a data do habite e sobre a necessidade de incidência dos encargos decorrentes da mora, previstos contratualmente, pugnando, ao final, pelo provimento do recurso para reformar a sentença na parte que limita o congelamento do saldo devedor e que seja julgado procedente o pedido do autor para incidir também sobre a requerida, a cláusula penal monetária prevista no, na cláusula terceira do contrato firmado entre as partes. Contra as razões de Leoneres Pérez, no ID que aqui está consignado, e da SPE, também no ID que aqui está consignado. O Ministério Público não interviu no feito, contudo, não demonstrou interesse na intervenção. É o ID que aqui está registrado. Esse é o relatório. Presidente, seu áudio está desligado. Perdão. Relatório efetivado pelo nobre desembargador Marcelino Chaves. Doutor Karl Marx, o Ministério Público já está presente? Sim, presidente. Doutor está presente. Paulo. Doutor Paulo, bom dia, doutor Paulo. Bom dia, excelência. Vamos lá. Relatório efetivado. Tenho aqui a pauta de sustentação oral. O número 1, vem o doutor Karl Albert Santos pela apelante. Doutor Karl Albert, por favor. Bom dia, doutor... excelência. Bom dia. Doutor Karl Albert, o senhor pode verificar que tem um prazo aqui acima, ou não sei se é do seu lado, o meu é do lado esquerdo. Não sei se o seu fica do lado direito. Nós temos que ter cuidado hoje, porque esse negócio de direita e esquerda é um negócio que está criando polêmica no país. Então, doutor Karl Albert, eu só pediria ao senhor que o senhor dissesse o seu nome, a sua OAB e por quem o senhor vem representando. A partir daí, o senhor pode dizer, a partir daí, doutor Karl Marx vai dar um boot e nesse boot vai iniciar o seu prazo de 15 minutos. Eu quero dizer a Vossa Excelência que o nosso regimento interno, ele determina ao presidente da Câmara que, a faltar 2 minutos, o presidente deve avisar o nobre advogado. Eu tenho tomado uma decisão que essa situação de nos 2 minutos é quando o advogado está concluindo o seu raciocínio. Então, é uma quebra que você faz, é um quiasma que você faz na sustentação oral. Então, eu vou deixar o senhor bem à vontade, a não ser que o senhor ultrapasse o prazo de 15 minutos, aí sim eu pediria ao senhor que o senhor termine a sua sustentação. Então, o senhor tem a palavra, doutor Karl Marx. Obrigado, excelência. Karl Albert Santos Lima, OAB 19669, eu falo aqui pela condição de representante da Saca Balcanja, ora apelada nesse julgamento. Bom, o voto, primeiramente, saúdo aqui a todos os membros componentes desse colegiado e todos presentes nessa sessão de julgamento. E aqui, na verdade, se trata de uma retomada de julgamento que é realizada. Já houve o início do julgamento aqui, tratando-se de 2 apelações interpostas, uma de caráter originário e outra em caráter adesivo. E eu gostaria, na verdade, de fazer aqui uma ponderação, uma questão de ordem, em síntese. Na oportunidade do primeiro julgamento, que foi iniciado ainda no ano de 2017, Sua Excelência, eminente desembargador relator, já havia dado provimento ao recurso da Saca Cavalcante para reconhecer o direito de correção do saldo devedor após o período de expedição da BITS. Houve o reconhecimento no julgamento, foi provido o recurso da Saca Cavalcante. Só o que acontece? Restou pendente o julgamento do apelo adesivo, que é trazido agora, penso eu, que para complemento do acordo que foi inicialmente lançado. E quanto a esse recurso adesivo, eu queria só tecer 2 considerações, e para mim uma é de ordem bastante fundamental para que não se incorra numa nulidade nesse julgamento. E é no seguinte sentido, quando houve o proferimento da sentença, a parte, ora apelante, o senhor Leonereis,
requereu com a complementação da sentença para que fosse apreciado o pedido de incidência de multa contratual em desfavor da Sá Cavalcante. O juízo de primeiro grau rejeitou os declaratórios, não providenciando nenhum tipo de complementação. Na realidade, a sentença, de fato, não apreciou esse pedido. Era de incumbência, portanto, da parte apelante interpor recurso de apelação, objetivando a cassação da sentença, haja vista que teria havido uma omissão no julgamento, omissão na sentença. E isso não foi providenciado. O que aconteceu foi que a parte apelante, a hora apelante, Leonerez, se deu por satisfeito com o resultado do julgamento, e vendo que a parte, a Sá Cavalcante, houve a interposição do recurso de apelação, resolveu recorrer adesivamente. Adesivamente no sentido de fazer a reforma da sentença para condenar a Sá Cavalcante também a pagar a multa contratual. E é nesse enfoque que há aqui um risco de nulidade. Por quê, senhores? Se a sentença nada disse a respeito do pedido de multa contratual, se ela não apreciou a causa de pedido, tampouco o pedido formulado, é evidente que não poderia este colegiado avançar sobre essa matéria, considerando o risco de supressão de instância. E aqui eu friso até a página 6 do PDF de D1698-8155, o que é dito pela própria parte apelante, o senhor Leonerez, que ele fala que, ao retratar no tópico destinado à questão da multa contratual, ele diz que, em tendo julgado procedente o pedido principal, o magistrado de primeiro grau, ante a natureza do pedido, sequer o apreciou. O recorrente, não tendo entendido, também não tratou o assunto quando dá oposição de declaratórios. Ou seja, não houve uma dedicação da parte apelante em enfrentar essa questão. Portanto, se eventualmente esse colegiado viesse a apreciar esse pedido, certamente estaria incorrendo uma supressão de instância, já que a sentença não se dedicou a enfrentá-lo. E, apenas em considerações finais, é que, por ocasião da continuação do julgamento, é necessário agora também que se reconheça que esse congelamento do saldo devedor deve se limitar à data da expedição do habite, como já havia sido considerado consignado em sentença, mantendo-se nesse tocante a sentença que é recorrida pela parte ora apelante, que apelou adesivamente. Feita essa consideração, excelência, entendo que seja o caso aqui, essas razões a serem expostas, e peço então que seja desprovido o recurso interposto pelo senhor Leonerez nesta sessão de julgamento. Agradeço a atenção de vossa excelência. Muito bem. Não tendo a parte pelo apelado, indago ao nobre Ministério Público. Desculpe-me, eu vou ao relator. Desembargador Marcelino, Vossa Excelência com a palavra. Sim. O senhor tem a palavra. Já terminou. Tem a palavra. Já. Eu ouvi aí atentamente a sustentação do senhor advogado. Senhor presidente, eu vou ler aqui a ementa. Eu vou ver se satisfaz. Essa parte. O seu áudio, presidente. Desembargador Marcelino, eu só queria que, para depois não levantasse nulidade, indagar ao doutor Carl Albert se ele se dá por satisfeito de nós apresentarmos apenas a ementa para julgamento. E o senhor poderia fazer direto a ele. Certo. O senhor pode indagar a ele, se ele se sente satisfeito com a ementa apenas, para depois que não levante a nulidade. Ele já está levantando uma nulidade de supressão de instância. Ele pode querer levantar outra. Sim, certo. Doutor Carl Albert, o senhor se sente satisfeito só com a ementa na tela? Sim, senhor. Pode ser. Embargador Marcelino, o relator. Vossa Excelência tem a palavra. Só assim, eu observei aqui a parte final do voto, talvez seja interessante, com referência ao que o advogado falou. Por fim, isso aqui é do meu voto. Pede a autora para incidir sobre a requerida a cláusula penal monetária prevista na cláusula terceira do contrato firmado entre as partes. Tal pedido, entretanto, não foi objeto da sentença e dos embargos de declaração opostos quanto ao julgado, pelo que entendo ter sido a pretensão alcançada pela preclusão.
É isso. Agora eu vou ler aqui a emenda. Eu li essa parte aí do consta aqui do voto, é a parte final do voto. Inclusive, complementando logo aí meu voto, eu estou dizendo assim: ante o exposto, conheço dos recursos para dar provimento ao primeiro voto apelo. Na tela. Desculpa, Barra. Para dar. Voto. Muito bem. Voto na para tela. Dar provimento ao primeiro apelo e considerar válida a cláusula de tolerância de 180 dias prevista no contrato, bem como determinar que a correção monetária pelo INCC, que é durante a construção, seja substituída por índice mais favorável ao consumidor, que pode ser o IPCA, e dar provimento parcial ao segundo recurso, apenas para considerar que o prejuízo da compradora cessa quando da efetiva entrega das chaves do empreendimento, da construção, da edificação, do empreendimento total. E não quando da expedição do habite. Aí o que eu digo aqui da emenda, só para o resumo de todo o acordo. É preciso eu ler ou vocês estão lendo aí na tela? Não, está na tela, disse o varredor. Está na tela? Se quiser alguma explicação, eu posso... Como vota o Ministério Público, o nobre doutor Paulo, confirma o parecer? Sim, excelência, na integralidade. Na integralidade, o Ministério Público confirma o parecer. Desembargadora Francisca Galiza, como vota? Acompanho o relator, excelência. Primeiro recurso conhecido e provido. Segundo apelo parcialmente provido. Levanta o advogado aqui. Já foi matéria já ventilada e respondida pelo nobre relator, que entende que não houve supressão de instância e que houve a preclusão da matéria, né? Em razão de nem a parte apelante, a desembargador Marcelino, o apelante entrou com embargo de declaração? Na base. Lá na base? Lá na, no juízo? Entrou. E o juiz analisou, o juiz... Analisou. Analisou essa questão. Analisou. Ah, muito bem. Eu acompanho também Vossa Excelência. É. Doutor Karl Marx, por favor. Aqui, bom dia, excelência. Bom trabalho. O que seria, doutor Karl Marx, o nosso item da pauta, a proclamação do resultado? Presidente. Eu quero dizer ao doutor Karl Marx, ao doutor Karl Albert, doutor Karl Albert, o senhor pode verificar na própria pauta que existe a proclamação dos resultados. Eu quero dizer a Vossa Excelência que esta é a única Câmara no Brasil, que tem a proclamação do resultado. Não existe outra. Se existia, porque copiaram a Quarta Câmara, ainda não me pagaram os honorários da invenção. E olha que eu tenho várias no Poder Judiciário, eu devia ter cobrado, não é? Porque inventei tanta coisa e depois, hoje, os outros é que aparecem dizendo que fizeram. Eu não sei como é isso. Uns fazem e os outros ganham os aplausos. Mas tudo bem. Doutor Karl Albert, existe a proclamação do resultado. E doutor Karl Marx, qual seria? Presidente, essa proclamação desse resultado, ela não, nesse momento, ela não, não, ela não, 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 não preenche. Não é? Mas eu já inseri, tá? Para poder para as próximas. Ah, o senhor já inseriu. Então, vamos à proclamação do resultado, né, doutor Karl Marx? Sim, já... A Câmara, por quiser, unanimidade... Posso... Vamos lá, pode, o senhor pode fazer a leitura. A Câmara, por unanimidade, deu provimento ao primeiro apelo, deu parcialmente provimento ao segundo apelo nos termos do voto do desembargador relator. O Ministério Público manifestou-se pelo conhecimento e deixou de opinar quanto ao mérito por inexistir na espécie quaisquer das hipóteses elencadas no artigo 178 do Código de Processo Civil. Muito bem. Então, doutor Karl Albert, tenha um lindo dia. Até breve. Tchau, tchau, excelência. Bom dia. Bom trabalho a todos. Obrigado. Vamos para o próximo. Item 2. O item 2. Anunciando. Agravo interno contra a decisão proferida no desembargo de declaração contra a decisão monocrática proferida na apelação civil.
00002683/2016-8100092-PJR, recorrente Manuel Amaro de Souza e outros, advogado Anderson Wesley Santos de Oliveira, recorrido Bartolomeu de Souza, advogado Pedro Bezerra de Castro, relator desembargador Marcelo Carvalho Silva, adiado na sessão a pedido do desembargador, foi adiado. Vamos para o nosso relatório. Doutor Karl Marx, pode colocar o relatório? Relatório colocado para conhecimento do nobre advogado que fará sustentação oral e das partes e do advogado do recorrido. Como os desembargadores já receberam com antecedência, nós vamos dar um espaço para que os advogados façam a leitura do relatório. Pode subir, doutor Karl Marx. Vai subindo devagar. Como eu sei que os advogados aqui já fizeram leitura dinâmica, então vamos atendê-los, porque eles já ficam até chateados com a demora na quarta câmara. Só um minuto, doutor Calmar. Doutor Wesley Santos de Oliveira, Vossa Excelência está satisfeito com o relatório? Sim, Excelência. Satisfeito, nobre advogado, com o relatório. Relatório feito. Doutor Anderson, por favor, o senhor tem... eu pediria ao senhor, se o senhor vai verificar, aqui na parte de cima, ainda não olhei o doutor Calmar, se não colocou. Ele está tendo algum problema com o senhor, doutor? Não, espero que não. É que ele não colocou os 15 minutos, ele deve estar havendo algum problema com o doutor Anderson. Talvez ele queira me dar mais tempo. Mais tempo. Estou brincando, doutor Anderson. Doutor Anderson, o senhor vai verificar que aqui acima o senhor tem o prazo de 15 minutos. Eu não sei se é do lado direito ou do lado esquerdo, mas o senhor deve estar olhando. Eu só gostaria de pedir a Vossa Excelência que Vossa Excelência dissesse o seu nome, dissesse a sua OAB e quem o senhor vem representando. Eu não vou, em hipótese nenhuma, pelo regimento interno, determina o presidente que, faltando 2 minutos, que o presidente alerte ao nobre advogado. Eu tenho tido muita parcimônia de não utilizar essa interpretação, essa exegese ou... né, essa determinação do regimento interno, porque eu acho que é quando você está concluindo e você acaba quebrando. Então, eu não vou fazer isso. Se o senhor ultrapassar o prazo de 15 minutos, aí sim, eu direi ao senhor. O senhor tem a palavra, doutor Anderson. Por favor. Bem, me chamo Anderson Wesley Santos de Oliveira, OAB 12.420. Represento Antônio Amaro de Souza e outros, como no caso aqui, são 7 demandantes se contrapondo ao seu Bartolomeu. Cumprimento os novos desembargadores, doutor representante do Ministério Público, colegas advogados e servidores. Senhores desembargadores, o presente agravo interno visa a reforma de decisão monocrática, como já lido no relatório, o eminente relator. Tratam-se, na verdade, de 2 processos com o mesmo objeto, um imóvel que beira os 50 hectares, onde vivem há mais de 30, há mais de 40 anos os meus representados. E quando do ajuizamento de uma ação de reintegração de posse por parte do senhor Bartolomeu Souza, ora recorrido, alegou ter sido esbulhado, pediu a reintegração de forma liminar com arbitramento de aluguéis. E o juiz, anteriormente responsável pelo pleito, considerando as consequências de uma decisão como a que foi solicitada, determinou audiência de justificação, onde foram ouvidas 2 testemunhas apresentadas pelo recorrido, e não satisfeito, ciente, como já dito, das consequências de uma decisão dessa natureza, determinou inspeção judicial no imóvel, ao qual foi realizada com a presença do magistrado responsável à época,
oficiais de justiça, secretário e partes e advogados. Com a análise dos depoimentos prestados em audiência de justificação e após a inspeção judicial, houve a negativa do pedido liminar, onde o magistrado, além de negar, consignou que as testemunhas apresentadas na audiência de justificação, a folha 22 do processo à época físico, nada esclareceram a respeito da aquisição por parte do autor, principalmente a aquisição relacionada à posse. E acrescentou ainda no bojo da decisão que indeferiu a liminar que, quando da inspeção judicial realizada em loco na propriedade, constatou-se que a área de discussão não tinha nenhum dos indícios alegados quando do pedido de reintegração de posse por parte do senhor Bartolomeu. Então, a reintegração foi negada. E quando da apreciação do mérito, ao sentenciar o magistrado de base, ressaltou que se tratava, como objeto das presentes ações, da legalidade da venda de um imóvel de ascendentes a descendentes, sem a anuência dos demais irmãos. E essa é uma premissa que não existe nos autos, excelência. Em momento algum foi discutida a legalidade ou se afirmado que houve venda de ascendente a descendente sem a anuência dos demais irmãos. O que se alegou em sede de defesa por parte dos agravantes foi que houve uma simulação de negócio jurídico entre o de Cujos e o seu Bartolomeu. E a sentença foi mais além. Além de tratar de partir dessa premissa equivocada, que não é o objeto dos autos, disse que aos recorrentes, ora agravantes, foi oportunizada a dilação de prova e que eles não trouxeram aos autos testemunhas ou documentos capazes de demonstrar a pretensão trazida aos autos. No entanto, excelência, há nos autos a juntada de mídia de 4 depoimentos, sendo de 2 vizinhos que conhecem e que residem na localidade há mais de 50 anos. Há o depoimento do, à época, tabelião responsável pela serventia extrajudicial de Igarapé Grande. E há o depoimento do agrimensor contratado pelo próprio Bartolomeu Souza, ora agravado, que permitam-me aqui parte da leitura. Quando do depoimento de uma das testemunhas, que é vizinho há mais de 50 anos, disse que sempre residiu no povoado, eu falo da testemunha Antônio José da Silva, que sempre residiu no povoado onde está situado o imóvel, que sempre foi vizinho, que já trabalhou para os pais, de Cujos aqui no caso, e que o senhor Bartolomeu nunca praticou durante todo esse tempo nenhuma atitude de dono ou proprietário do imóvel, que tem 52 anos e que nunca viu falar que essa terra é dele, que conhece ele há muito tempo, porque foi criado juntamente com a família. Já o senhor Alzemir, né, que quando do depoimento tinha 69 anos de idade e residiu no povoado, já reside no povoado antes da chegada das partes referentes a esse presente processo, disse que nunca viu o senhor Bartolomeu na propriedade, nem praticando nenhum ato de dono, inclusive afirmou ter questionado o motivo da não transferência aos irmãos da parte que ele cabe quando convidado por Bartolomeu. O senhor Genilson Teixeira Maciel, agrimensor, afirmou em sede de depoimento que foi contratado pelo senhor próprio Bartolomeu após o falecimento dos pais e chegou a dividir a terra em tantos quantos irmãos e que, à época, foi acordado entre eles que o senhor Bartolomeu ficaria com 3 hectares a mais do que cada irmão. Ele não chegou, diz aqui nos autos, que não chegou a concluir a formalização, eu digo o georreferenciamento, por falta de pagamento, mas que fez isso, entre eles, uma reunião com todos os herdeiros presentes. E já o senhor Daniel Ferreira de Oliveira, ex-tabelião do cartório extrajudicial da comarca de Igarapé Grande, em juízo, disse que chegou a questionar o senhor Bartolomeu, que sempre estava no cartório tratando de questões relacionadas a imóveis,
e chegou a dizer: por que os seus irmãos estiveram aqui? Por que que vocês não resolvem logo essa contenda? Você não transfere logo esse imóvel? E obteve do senhor Bartolomeu a seguinte resposta: rapaz, eu não gosto, eu não gasto um centavo com isso. Se eles quiserem, ele se vira para lá. Reproduzo aqui as palavras ditas em juízo. Ele se vira para lá. Eles fazem o serviço dele lá. Se for preciso eu assinar, eu assino. Mas mesmo eu gastar, eu não gasto um centavo. Então, excelência, ficou demonstrado nos autos, além dessas quatro depoimentos de prova testemunhal trazidas, foram trazidos ITRs, onde constam como contribuinte o Decujus, né, que era pai das partes aqui envolvidas, onde engloba a contribuição referente ao imóvel, que foi comprado na mão do senhor João Paulo. E a sentença, inclusive, traz o senhor João Paulo, que consta como vendedor do imóvel, como pai das partes. E, por isso, partiu da premissa de legalidade ou não da venda de ascendente a descendente. E essa não é a realidade dos autos. O senhor João Paulo não tem nada a ver com a paternidade das partes aqui envolvidas. Diante de toda essa situação, excelência, não há que se fechar os olhos para que a sentença diz que não se foi questionada a propriedade. A partir do momento que se discute, que se diz que ela integra parte da herança das partes aqui envolvidas, a propriedade foi questionada, foi contestada, sim. E não há que se fechar os olhos para esse tipo de comportamento, que, embora se trouxe aqui uma certidão de compra, como foi apresentada pelo senhor Bartolomeu, há muita coincidência em só impetrar essa reintegração de posse após o falecimento dos pais. A ele respondeu um tabelião que não vai gastar um centavo, que se os irmãos quiserem gastar, ele assina, mas não vai gastar com transferência. Ele contratar um agrimensor para dividir a parte, o imóvel, em tantos quantos são os herdeiros. Ele apresentar a audiência de justificação partes que o juiz prudentemente disse que nada acrescentaram, que teve toda a responsabilidade de fazer uma inspeção em loco e constatar a inveracidade das alegações requeridas na reintegração de posse. E por mais, excelência, há nos autos comprovação de testemunhas que residem há 50 anos. As partes que representam aqui residem nessa terra há mais de 50 anos, há mais de 40 anos, perdoe-me. E, a depender do julgamento desse recurso, podem ficar sem ter onde morar. E então eu peço a vossas excelências que não fechem os olhos para tantas provas produzidas nos autos, tanta cautela trazida aqui na defesa desses interesses, e principalmente diante dessas coincidências, dessa falta de comportamento de dono por parte do seu Bartolomeu. Eu encerro aqui minha sustentação e peço provimento ao agravo para que se reforme a decisão monocrática que ora atacamos com o presente recurso. Agradeço a atenção de todos. Doutor Anderson, o senhor levanta aqui algumas situações e eu vou só rebater algumas para o senhor. Com relação ao nome, isso não interessa, porque nós estamos discutindo a posse e não vai aumentar nem diminuir o nome, se é seu Paulo, se é seu Pedro, se é seu João. Só para que Vossa Excelência tenha noção, hoje você tem aceito uma possessória que tem o João de tal, João de Pedro de tal. Então, isso aí não é caso de nenhuma nulidade. Com relação à reivindicatória, é que nós fizemos um levantamento e a reivindicatória foi julgada improcedente, a ação reivindicatória. Agora, o senhor me traz aqui, e eu elogiei bastante no meu voto o juiz pelo ato da inspeção, e uma coisa grave, uma simulação negocial de seu Bartolomeu de Souza, não levantada pelas partes. Isso não foi levantada por ninguém, né? E nem o juízo de solo, o juízo de raiz e o juízo da terra levantou essa questão. A matéria de posse tem que ser levantada toda. Ainda mais, são 40 anos, como o senhor me diz, e eu jamais na minha vida eu tirei qualquer família da sua terra. Nunca.
senhor pode verificar, eu sou de 86 como juiz, mais 4 anos de promotor de justiça, eu devo ter mais de 40 anos de Ministério Público e de magistratura. E o senhor pode fazer o levantamento da minha vida, que eu jamais tirei alguém da sua terra. É uma coisa que eu prezo muito, é pela posse da terra daquele que vive, daquele que cultiva, daquele que mora, para que ele não saia do seu lugar. Então, em razão disso, doutor Anderson, só me trouxe mais a mídia do depoimento do tapelião do agrimensor que eu fiz ouvir, e em razão, eu tenho a impressão, doutor Anderson, que houve alguma incoincidência do juiz lá na... Porque ele não diz isso na sentença dele. Ele ratifica, né? E eu simplesmente ratifiquei na monocrática. Eu vou pedir vênia aos outros desembargadores, eu vou tratar da questão com mais acuidade, se não tratei, vou fazer uma nova revisão e vou trazer. Eu estou retirando de pauta este processo, porque a matéria, a simulação de negócio é muito séria. Há um elemento aí que não foi trazido e tem que se trazer para dentro desses autos, é a herança, o inventário que foi feito, como o senhor disse que o agrimensor fez, inclusive, não existia georreferenciamento naquela época, não foi feito georreferenciamento porque ele é muito caro, o senhor sabe disso. Então, muitas das vezes, as pessoas que têm posse no interior, que são pessoas pobres, vivem daquela terra, às vezes cultivam e vendem para o município e muitas das vezes vivem dali. São pessoas que vivem dali, é do coco, babaçu, é a quebra do coco, é o pescado que ele tem no fundo do quintal em razão do rio, é uma bananeira, é a goiabeira. Eu morei no interior. Eu sei o que é a vida do interior. Eu não sou menino de cidade. E se bem que na magistratura do Maranhão tem muito menino de cidade, viu, doutor Anderson? Eu vou lhe dizer, quem não conhece a realidade do Maranhão... Aí você eu não joga... sou de Barra do Marcelo, eu quero lhe dizer que eu não sou menino de cidade, eu nasci não, lá no interiorzinho. Espera aí, eu não estou dizendo todos, eu estou dizendo que há no judiciário. Eu não estou dizendo o senhor, eu não falei no seu nome. Eu disse que alguns são meninos de cidades, vivem aqui mesmo, não é? E eu fui corregedor e o senhor sabe disso. Pois bem, então eu conheço a realidade do interior. Eu sei o que é o interior. Viu, doutor Anderson? Então, eu vou pedir vênia aos outros desembargadores. Eu estou retirando este processo em pauta e trarei muito breve, viu, doutor Anderson? Não deixarei o tempo passar. Com certeza. Processo número 2 retirado de pauta. Vamos para o próximo, doutor Karl Marx. Doutor Karl Marx, veja aí. Processo retirado de pauta em razão de provável supressão de instância levantada pelo advogado em atos negociais simulados. Ponto e vírgula. Falta do inventário. E a ausência do georreferenciamento da terra. Matérias que não foram ventiladas. E o juiz da terra não analisou. Por isso foi retirado de pauta, doutor Paulo. Vamos para o produto. Anderson, muito obrigado pela sua sustentação oral. Parabenizo o senhor pela defesa séria, árdua, com vigor do seu cliente. Eu acho que o advogado tem que ser assim. É tratar e dizer a verdade. E saber defender bem o seu cliente. Meus parabéns e confesso ao senhor que na próxima, não na próxima, ele foi adiado, foi retirado de pauta e eu vou pautar proximamente. Provavelmente nós estamos no mês de abril, eu devo pautar lá para o começo de maio, doutor Anderson. Viu? Prometo ao senhor. Vamos para o próximo. Item 3. Item 3.
agravo interno contra a decisão monocrática proferida na apelação civil 08000854952208100101 PJE. Recorrente Raimundo Silva Doria, advogado Dênio da Hércio Santana do Nascimento, recorrido Banco Pan. Advogado Antônio de Moraes Dourado Neto, relator desembargador Marcelo. Vamos para o relatório, doutor Karl Marx. Por favor, relatório na tela. Relatório na tela. Relatório na tela. Vem o doutor Antônio de Moraes, pelo Banco Pan. Relatório verificado e estampado na tela. Doutor, chamo o doutor Antônio de Moraes, por obséquio. Ele não está presente, presidente. Não está presente o doutor Antônio de Moraes. Eu pensei que ele estivesse, por isso que eu pedi o relatório. Vamos para voto, vamos para ementa na tela. Ementa na tela. Ministério Público não funciona em agravo interno. É um protesto que faço toda vez, doutor Paulo. É que o Ministério Público, para ele, não há lei infraconstitucional. Nenhuma que possa dizer que o Ministério Público não funciona. Nem o Código de Processo Civil pode dizer isto. Porque o Ministério Público é o fiscal do Estado Democrático de Direito. E, na realidade, essa palavra democrático ela é errônea, que é Estado de Direito. O Estado de Direito já é democrático. Engraçado é que se utiliza essa expressão. Estado Democrático de Direito. Não. Estado de Direito ele já é democrático. Não é? Pois bem, e em razão disso, doutor Paulo, Eu utilizo esta expressão e protesto e faço constar no meu voto que o Ministério Público é o fiscal do Estado Democrático, do Estado de Direito, e que ele não há nada que impeça de funcionar. Mas para que não se ocorra uma nulidade, o senhor sabe da sensibilidade dos tribunais superiores, e eu não vou pedir a Vossa Excelência. Mas Vossa Excelência ratifica a apelação? Ratifica o parecer da apelação? Não, mas você está julgando o agravo interno, Excelência. Não, entenda bem, eu estou indagando se Vossa sim. Excelência ratifica o parecer anterior. Ah, sim, com certeza. Tá. Ratificado o parecer anterior com relação à apelação, ainda que o Ministério Público não possa funcionar nos autos. Como vota o desembargador Zé Gonçalo? Presidente, quando eu falei em indicidade, eu estava brincando. Você sabe que eu falei sem nenhum interesse de lhe... Deus, né? Não, é absoluto. O senhor sabe que eu não dizer com nada. Que a culpa... Não, mas eu senti que você... Realmente você não sabe o meu nome. Não. E lógico, isso não me ofende de jeito nenhum, até porque a minha origem, não tenho medo dela, me desabona de forma nenhuma. Senhor presidente, acompanhe integralmente o voto de Vossa Excelência. Como vota a desembargadora Francisca Galiza? Acompanho, Vossa Excelência. Doutor Karl Marx, proclamação do resultado. Senhor presidente. Por não, desembargadora. Eu posso sair um minutinho aqui, tá? Enquanto vai começar os meus. Tá certo, tá ótimo. Obrigada. Doutor Karl Marx. Item 2. Confirmado. Confirmado, presidente. Número 2. Senhores, senhoras partes, senhores advogados. Proclamação do resultado, item 2. Os senhores mesmo é que sinalizam a proclamação do resultado, porque esta Câmara é, se não a mais democrática, mas uma das mais democráticas do Brasil, porque a proclamação do resultado
é sinalizada pelas partes. Pelas partes. E não existe em lugar nenhum do Brasil. E se tiver, copiaram nós. Porque eu não copiei ninguém. Vamos para o próximo. Item 4. A desembargadora Francisca Galida pediu para dar uma saída. Vamos aguardá-la, porque vai ter sustentação oral também, da doutora Ana Carolina. É o 4, né? O 4, presidente. É, o senhor pediu a retirada de pauta. Ah! Doutora Ana, peça para a doutora Ana Carolina... Ela já não está presente. Não está mais presente. Eu avisei. Esse processo de 4 eu pedi retirar porque eu vou fazer a reconsideração. Sim. São aqueles casos de embargador Gonçalo, salvo o melhor juízo, aqueles casos em que os juízes estão determinando a parte. Parece-me que é aquela situação da inafastabilidade da jurisdição. Eles pedem que a parte entre em contato com a plataforma do banco. E a nossa Câmara já tem sinalizado que... E há uma decisão ao julgado da ministra Carmen Lúcia, e que ela é clara. Então, estão misturando alho com bugalho, porque estão pegando a Previdência, que foi um caso isolado do Supremo Tribunal Federal, o requerimento, e estão querendo trazer para tudo de plataforma. E aí, desembargador, mais uma vez eu volto, desembargador Gonçalo, e Vossa Excelência, que conhece o interior, o Interlã Maranhense, o senhor conhece muito bem, assim como a desembargadora Francisca, que morou na comarca, em todas as comarcas por onde passou, nós que conhecemos o estado do Maranhão, veja só, desembargador, hoje eu ando de bike quase em todo o Maranhão. Só para que Vossa Excelência tenha uma ideia, quando a gente chega em determinadas partes, o celular não pega. O celular some. Agora, imagine... Presidente. Só um minuto, desembargador. Imagine um cidadão a 90 quilômetros que nós temos com marcas, com povoados distantes, em que o cidadão não tem internet. Ele, às vezes, ele manda a filha, a neta, subir no último degrau, eu posso dizer degrau, da árvore, para ver se mantém sinal, se recebe sinal. Como é que nós vamos exigir para esse homem aposentado de 79, de 80 anos, que ele entre, ainda mais, desembargador Gonçalo, que eles pedem que ele, o banco, quando recebe o telefonema, diz, é o senhor Raimundo que está falando? Ele disse, não é, ele não pode nem falar, senhora. Ele teve um AVC, ele está sem poder falar. Mas diga, desembargador Gonçalo. Presidente, mas nesse caso aqui, quarto, eu concordo com você, já é número e grau nos processos que se tratam dessa questão de tentativa de prévia resolução administrativa da lei. Não é o caso aqui, o processo de Vossa Excelência. Foi extinto. É porque a parte foi intimada a comprovar que mora no endereço, porque eu, por exemplo, agora, recentemente, eu estive dando uma mandada aí nessa região da fronteira aí do Piauí, e em muitos lugares do estado, e as pessoas estão vindo de outros municípios para ajuizar demandas e depois não é localizada. E eu tenho achado, e as minhas decisões, assim como a sua, o juiz tem extinguido o processo, porque a parte não é nem localizada depois. Me perdão, porque eu não estava com voto. Vossa Excelência aqui julgou monocraticamente, como eu entendo também desse jeito, e eu já ia votar acompanhando. Eu levei para reconsiderar, porque não acho... é caso de tentativa de. Não é condição do ajuizamento. Né? É no caso então... que a parte foi intimada para provar que reside naquele endereço que ela declina. E ela não juntou, ela não comprovou, ela passou o prazo, não cumpriu a determinação judicial. Eu, quando fui corregedor,
A sua internet está com problema de pagamento. Essas demandas predatórias. É, eu, quando fui corregedor, eu baixei um provimento exatamente dessas questões em massa e encontrei muito, o senhor está tocando no assunto, naquela região de Timon, que é Parnarama, só em Parnarama, Matões, São Francisco. São Francisco, Marcelo, nós encontramos, eu e a desembargadora Francisca lembra disso, nós encontramos, embargador, 4.500 processos só de consignados. Estavam paralisados, porque não tinha juiz, e estava respondendo o juiz de Timor. Encontramos lá, na para Imperatriz, nós encontramos também João Lisboa, foi uma outra comarca, o juiz respondendo também, e eu baixei um provimento, exatamente para que o juiz verificasse que esses processos sem massa poderiam constituir fraudes. E aconteceu em São Paulo que foi descoberta uma fraude de consignação. Então, a minha preocupação é exatamente essa também da sua e da desembargadora Francisca Galiza. É que muitas das vezes se entra com 200, 300 ações de consignação, depois não se encontra mais a parte. E o juiz está fazendo isso, e eu tenho acudido e tenho abraçado a tese do juiz. Então, este aqui foi retirado de pauta e eu vou verificar. Vamos para o item número 9. É meu. Desembargadora Francisca Galiza, anunciando, doutor Calmax. O item número 9, o agravo interno em face de decisão monocrática proferida na apelação civil 00567-4039-2011-810-0001-PJE. Recorrente J.A. Carvalho e Cia Limitada. Advogado Valéria Lauante Carvalho Costa e outro. Recorrido César Romero Costa Ferreira e Luiz Napoleão Limeira de Melo. Advogado Paulo Helder Guimarães de Oliveira e outro. Relatora desembargadora Maria Francisca Galiza. Desembargadora Maria Francisca Galiza, eu tenho a impressão que o item 9 vem uma sustentação oral. Tem duas, eu acho. Tem duas, por parte do recorrente e do recorrido. Então, eu pediria a Vossa Excelência, se Vossa Excelência não se importunar e indagar os advogados. Embargador Marcelo, só uma informação. Eu que pedi vista desse processo, desses autos, Vossa Excelência já votou, a embargadora Galiza já votou e já houve sustentação oral nesse processo. Vai ter nova sustentação oral? Exatamente, Excelência. Do agravo interno? Mas não é agravo interno, Vossa Excelência já votou. Mas o problema é o... Não, mas o que aconteceu foi o seguinte. No outro agravo interno, não tinha recorrida Sônia Maria Lopes Coelho. Ela não fez sustentação oral. Mas ela é advogada, mas o advogado fez. O advogado... Eu fiz a sustentação oral. A doutora Valéria também pediu sustentação oral. Pois é, mas aí se for... Não foi feito. Doutor Calmax, os dois advogados já fizeram sustentação oral? Fizeram, Excelência, no, bem antes do desembargador Gonçalo pedir vista. Aí o desembargador Gonçalo pediu vista. Foi. É só para ele votar agora. Presidente. O senhor vai votar agora. Sim, mas aí, desembargador, não há nulidade nenhuma a que eles tragam qualquer elemento. Agora, é engraçado porque eles não conhecem também o voto de Vossa Excelência, não é? Sim, presidente, mas exatamente. Se a cada vez, rapaz, se viesse um membro novo e tal, aí tudo bem. Seria uma nova sustentação oral, mas no meu caso aqui, eu já... Já pedi vista. Agora, Vossa Excelência ouviu tanto uma parte como viu outra, não é? Pronto, exato. Então, eu vou ouvir os advogados para saber o que eles vão dizer com relação à questão de ordem levantada pelo senhor. Doutora Valéria Lauro. Desembargador Marcelo, eu não estou levantando questão de ordem. Eu estou levantando a questão de ordem. Doutora Valéria, como Vossa Excelência trata o que foi levantado pelo desembargador e que eu adotei, o desembargador Zé Gonçalo? Bom dia, presidente, bom dia a todos. Eu só pedi a sustentação porque a outra parte pediu, Excelência, mas regimentalmente eu sei que o pedido de vista não comporta sustentação oral, porque nós já sustentamos ambas as partes. Mas como houve pedido para que eu não precluísse meu direito, eu o fiz.
mas entendo que o voto visto deve ser dado sem sustentações orais, porque nós já fizemos, inclusive todos fizeram, já foram a gabinete do desembargador Gonçalo. Eu acho que essa parte nós superamos. Eu gostaria de ouvir o voto. É, doutor Francisco Coelho, o que Vossa Excelência traz para fazer sustentação oral? Excelência, nós optamos por pedir a sustentação oral, pelo lapso temporal que decorreu, o pedido de vistas do desembargador José Gonçalves. Então, a nossa intencionalidade foi revivar isso às Vossas Excelências, que integram a Câmara, para que Vossas Excelências formassem sua intelecção de forma segura. Evidentemente, já houve a primeira manifestação, quando o julgamento, e nós tivemos a oportunidade de fazer a sustentação oral. Como eu vi esse interregno, esse lapso temporal de retirada do processo de pauta, eu, por uma questão de prudência, segurança, até mesmo para preservar o direito do cliente, nós pedimos que fosse possibilitado uma nova sustentação, até para esclarecer, Vossa Excelência, todo o contexto fático jurídico desse processo. Muito bem. Eu vou decidir a questão de ordem que eu trago e vou indeferir por uma simples razão, doutor Francisco Coelho. Aqui o senhor está tratando com três juízes de carreira. Nós, juízes de carreira, nós temos impressionante que os processos que passam, sejam eles como relator, como vogais, é impressionante que os fatos ficam guardados na nossa mente. Parece que nós temos um departamento próprio na nossa região craniana e o neurociência, que ela guarda igual se guarda no computador. Então, eu quero dizer a Vossa Excelência que tanto eu estou habilitado, e vou indagar agora a desembargadora Francisca Galiza, se ela está habilitada a não ouvir novamente as sustentações orais de Vossa Excelência. Desembargadora Francisca, Vossa Excelência está satisfeita ou quer ouvir os dois advogados novamente da sustentação oral? Seu áudio, desembargadora Galiza. A senhora está sem áudio. Ainda está desligada, desembargadora. A senhora continua sem áudio, desembargadora. A senhora continua sem um áudio, desembargadora Francisca Galiza. Está Ninguém sem está áudio. Escutando a Vossa Excelência. A senhora continua sem áudio. O áudio está acionado. Desligado. Desembargadora Francisca, Vossa Excelência está sem áudio. O senhor pode telefonar para lá, doutor Calmar? Sim, presidente. Presidente, agora... Se a gente, eu participo, Vossa Excelência também certamente participe, já participou de vários julgamentos em outras câmaras, mas eu nunca vi, a não ser que o próprio votante queira permitir nós, porque isso cria uma jurisprudência, né? Cria um precedente e no futuro outras pessoas vão requerer isso aí. Sustentações orais. A todo momento. Desembargadora Francisca Galiza, a senhora continua sem áudio. Ela está informando... Muito obrigado, desembargadora Gonçalo. Presidente, ela está informando que deu um problema no microfone. É mesmo? É, mas ela pediu... Deixa eu falar com ela aqui. E ela chamou a técnica lá... Ela está no tribunal ou está em casa? Vamos aguardar um pouco que eu vou decidir. Eu vou pedir para o rapaz que está aqui com a gente aqui no som, presidente, ir lá no gabinete dela, verificar a questão do microfone. Só um segundo. Vamos aguardar, senhores advogados, senhoras partes, desembargador Gonçalo, Ministério Público, senhores advogados, doutora Valéria e doutor Francisco, vamos aguardar um minuto e logo será resolvido.
Estou aguardando a resposta da desembargadora Francisca Galindo, se ela está satisfeita com as sustentações orais já feitas realizadas anteriormente. Exteriorizadas. Talvez se ela saísse e entrasse de novo, presidente. Talvez eu reative o microfone, será que não? Se ela sair. Não, ela já saiu, eu vi que ela saiu e entrou no. Não? Não, não funcionou. Ah, sim! Para ela sair da e entrar. Sala, é verdade, é verdade. Às vezes, por alguma É verdade. Eu tenho a impressão que o técnico deve fazer. Ela saiu. Às vezes isso acontece. Triscou em alguma coisa aqui. É verdade, acontece demais. Eu passo isso aqui também. Desembargador Marcelo, eu estou fazendo aqui uma ponte com a desembargadora Galiza, ela está aqui no som, ela me disse, ela está dizendo aqui que não quer, não tem necessidade de nova sustentação oral. Isso, desembargadora? Sim. Estou até ligando para o desembargador Marcelo, porque ele não atendeu. É porque eu escuto os senhores, mas aí travou. Ah, a senhora está me escutando. Ah, tá certo. Então, a senhora... repete ao desembargador Gonçalo, repete para os advogados que a senhora não necessita de novas sustentações orais, é isso? Sim, senhor, porque nós já ouvimos, esse processo é muito antigo, esse processo já saiu de pauta algumas vezes, umas foi adiado, outra vez foi pedido dos próprios advogados. Então, eu acho desnecessário, que não tem nada novo, tudo está no chão. Agora que fique bem claro, desembargador Francisco Galindo, que nós três não somos culpados pelo atraso do processo. A nossa Câmara é a Câmara, segunda menor Câmara com congestionamento, e nós recebemos. Eu sei, tanto é que quando nós começamos, nós tínhamos mais uns 15 mil processos. E hoje... Eu estou dentro do processo... É bom que os advogados saibam disso, porque nós recebemos... Hoje nós temos, graças a Deus, nossa Câmara é uma das melhores, se não for a melhor. É bom que se saiba isso. Não, eu sei, eu estou dizendo que quando foram... Foi pedido de alguma das partes advogados, tá bom? Doutor Calmax, decisão minha, doutor. O pessoal Calmax, da informática está aqui, eu vou desligar um pouquinho, que eles estão tentando ver o que for. Vamos lá, doutor Calmax. Tá, um abraço. Não, doutor Calmax, volte, decisão primeiro. Eu vou exteriorizar, decisão. Sim, por favor. Pedem as partes. Novas sustentações orais. Bom, há um pedido de vista do desembargador Gonçalo. Bom, indagado os dois desembargadores. Estão me ouvindo? Estou lhe ouvindo agora. Pergunta para Max. Sim, estamos lhe ouvindo, desembargador. O presidente e a desembargadora Galiza, esses exteriorizaram que não necessitam de novas sustentações orais. Para aí, ele está falando, eu não posso falar agora. E que estão satisfeitos. Ponto. Sem a quebra do devido processo legal, já que foi realizada anteriormente, indefiro o pedido de sustentação dos advogados, horário dos advogados. Ponto.
desse por intimado nesta audiência, nesta sessão. Desse, viu, doutor Karl Marx? Não é desse. Ponto. Desembargador Gonçalo, Vossa Excelência tem a palavra. Diga, presidente. Eu indago a Vossa Excelência se Vossa Excelência gostaria de apresentar na tela o relatório ou se gostaria de fazer a leitura. Senhor presidente, eu posso fazer uma coisa ou outra. Agora eu já adianto que esse processo, como bem ponderou a desembargadora Galiza, é um processo que se arrasta há muito tempo. Já foi, já veio várias vezes. Eu, na última sessão que Vossa Excelência votou, analisei bastante, tanto o voto de Vossa Excelência, divergente da desembargadora Galiza, quanto o dela e a própria sentença de primeiro grau, né? E o meu voto, né, pedindo todas as vênias, a ilustre relatora, é no sentido de acompanhar a Vossa Excelência na divergência. Na divergência. Esse é o meu voto. Tá? Eu vou juntar um voto divergente nos autos e, se quiser, eu posso ler o voto, está aqui, mas o em síntese é acompanhando Vossa Excelência. Foi acompanha bastante e pedindo a decisão. E pedindo a juntada dos votos. Pronto. Se fizer eu indago a doutora Valéria Nauandi. Pedindo todas indago, as vezes a desembargadora Galiza. Indago ao doutor Francisco Coelho e à desembargadora Francisco Galiza se necessitam da leitura, já que o relator fez com toda a equidade e não retirando os méritos da desembargadora Francisca Galiza, mas ele finalmente acompanha o voto divergente, que Vossas Excelências conhecem o voto divergente. Doutora Valéria, a senhora quer ouvir o voto vista do desembargador Gonçalo? Não, desembargador Marcelo, só queria que fosse lançado aos autos o voto vista, só isso. Obrigada. Doutor Francisco Coelho, Vossa Excelência quer ouvir o voto do desembargador Gonçalo? Excelência, já que o voto vai ser lançado nos autos, de forma escrita, nós vamos aguardar o lançamento do voto, até porque há uma divergência no julgamento, né? Talvez. Exatamente. O julgamento estendido. Né? Tá certo. Desembargadora Francisca Galiza, Vossa Excelência quer que o desembargador Gonçalo, já que Vossa Excelência foi vencida temporariamente, eu indago a Vossa Excelência e Vossa Excelência quer que o desembargador Gonçalo faça a leitura do voto vista. Desembargadora Francisca Galiza. Desnecessário. Doutor Karl Marx, vamos para lá? Qual é... Presidente, me concedam... Muito obrigada. Como Vossa Excelência bem sabe, vai para o julgamento estendido. Nós teremos condições de sortear os desembargadores do próximo julgamento estendido? Como é que Vossa Excelência tem procedido? Vamos fazer logo agora. Eu pediria. Vamos fazer logo agora. O doutor Karl Marx faz agora, logo. Desembargador, está me ouvindo bem? Estou lhe ouvindo bem agora. Eu estou ouvindo vocês bem longe, mas estou ouvindo. Eu estou ouvindo a senhora bem, desembargadora. Tá bom. Se a senhora quiser que eu utilize, porque como eu fui radialista lá em Bacabal, eu posso utilizar minha voz de barítono e de radialista. Utilize. Vamos lá. Alô. Desembargadora Galiza ouvindo câmbio. Alô, som. Desembargadora Galiza me ouvindo. Som. Ainda mais, desembargadora, a gente, além disso, cantou. Entendeu? Eu estou voltando. Eu sei das suas mil virtudes. Doutor Karl Marx, vamos lá para a proclamação do resultado. Senhores advogados, senhoras partes, vamos proclamar o resultado. Este é o única Câmara no Brasil em que há todas as proclamações do resultado. E aqui, o advogado é ele que sinaliza, tanto recorrente como recorrido, apelante como apelado, agravante como agravado, não é? Na rescisória, no mandado de segurança, ele é que sinaliza. E a parte na sua casa sinaliza o resultado. Por quê? Porque a Quarta Câmara assim o fez. E se existir no país alguma
versão igual à nossa, com certeza copiaram. E eu ainda não recebi os meus direitos autorais. Doutor Karl Marx, vamos lá, proclamação do resultado. Número 9, presidente. Só pedido do doutor Paulo Roberto, em razão de não funcionar, protesto pela não incidência do Ministério Público. E gostaria, doutor Paulo Saldanha, nós vamos tratar deste assunto como deputado federal, apresentar uma emenda ao nosso Código de Processo Civil, para que o Ministério Público funcione. Já deveria ter feito o Ministério Público, porque eu tenho só de inconstitucionalidade, eu tenho 4 junto ao procurador, já ganhei 2 e vou entrar com mais 4 agora. Então, eu pediria ao senhor que nós vamos fazer um anteprojeto e apresentar um deputado federal do Maranhão, assim como fiz no artigo 219 do Código de Processo Civil de 73, em que o juiz não podia declarar de ofício a prescrição. Preparamos o projeto, entregamos ao deputado Dutra, e ele assim o fez. Por sinal, falar em Dutra, eu quero aqui levar solidariedade à esposa do doutor Dutra, em razão dele ter tido um problema sério de saúde, e eu estou com muita saudade dele, porque foi um homem impressionante, um dos homens mais sérios que eu já vi na minha vida. Doutor Paulo Roberto, em razão disto, o meu protesto ficará consignado. Doutor Karl Marx, qual o número? Número 9, né, presidente? Número 9. Doutor Karl Marx, por favor, vamos sortear logo e vamos marcar lá para dia 9, né? 9 de maio, dá a possibilidade ainda de marcar para 9 de maio? Eu vou verificar com os que serão sorteados, né? A disponibilidade dos desembargadores. Doutora Valéria e doutor Francisco Coelho, aqui esta Câmara é célere rápida. Ainda que outro dia eu tenha recebido, depois de 42 anos de magistrado e de Ministério Público, uma representação por por não julgar o processo do senhor. E eu já tinha julgado a grave interno, embargos, e a desembargadora ainda não tinha julgado o mandado de segurança. E eu fui representado no CNJ. Imagine eu fazer a minha defesa no CNJ. Eu nem li. A minha assessoria que fez. Eu me senti tão humilhado com a situação de ter um trabalho desenvolvido anos e anos e receber uma representação que nunca tinha feito acontecido na minha vida. Mas é assim mesmo. Mas eu sei o objetivo, doutora Valéria. O objetivo é bem nítido. Vamos lá, doutor Karl Marx. Nós vamos sortear o desembargador Cleones Carvalho Cunha, desembargador Luiz Gonzaga Almeida Filho, desembargador José Jorge Figueiredo dos Anjos, desembargador Jamil Miranda Gedeon. Eu quero dizer, a desembargadora Valéria Laura, parece que ela está concorrendo à desembargadora. Olha aí, desembargadora, pode ser que Deus... Não é? Doutora Valéria Lawante e o doutor Francisco Coelho, obviamente que vocês vão verificar que só existem 4 nomes de desembargadores. O que, que acontece? É que a Câmara dos outros desembargadores funciona exatamente na terça-feira. Então, nós estamos tendo um problema, porque na hora que se coloca, a gente perde tempo, porque ele acaba tendo a sessão dele no mesmo hora e no mesmo momento. Então, por isso está um número reduzido. Tá certo? Seria bom que vocês levassem isso à OAB para que efetivamente acontecesse alguma situação de colocar todos os nomes. Sorteando os 2 desembargadores para coro estendido. O primeiro, 2 desembargadores, desembargador José Jorge Figueiredo dos Santos e desembargador Luiz Gonzaga da Almeida Filho, serão os 2. Desembargador Dr. Karl Marx, há possibilidade já de marcar para o dia 9 de maio? Excelência, eu poderia verificar com a disponibilidade deles, né? Para poder, mas a intimação eu irei fazer constar nos autos. Ah, porque o senhor vai mandar o material e o processo é longo, é verdade. Então, doutora Valéria e doutor Francisco Coelho, eu não vou marcar agora, porque o processo parece que é extenso e tem volumes, e eu não vou, porque aí eu também estaria... verificando, eu tenho que verificar com os outros 2 desembargadores que eles vão pedir exatamente tempo, e quando nós tivermos o tempo deles, é que nós vamos colocar em pauta, tá certo? Tá bom, obrigada, excelência. Perdão, senhores,
para não marcar logo de imediato. E os senhores têm um lindo dia. Doutora Valéria, doutor Francisco Pedro, muito obrigado pela presença de vocês. Bom, Semana Santa para todos. Um abraço. Igualmente. Desembargadora Francisca Galiza, o próximo é de Vossa Excelência. O número 10, agravo interno e parte de ação monocrática por fidelidade na apelação civil 083-81-38. 49-2020-810-001-PJE. Recorrente à Vivida Assistência Médica Limitada, Isaac Costa Lázaro, filho e outro. Recorrido José Antônio Alencar, advogado Douglas, de Mesquita de Araújo. Relatora, desembargadora Francisca Galiza. Nós temos, desembargadora, no item 10, nós temos sustentação oral, doutor Calmar? Sim, presidente. Doutor Raimundo se encontra na sala. Vamos para o relatório. Desembargadora Francisca Galiza, Vossa Excelência tem a palavra. Relatório na tela. Já vou falar. A pedida aqui, né? Relatório na tela. Indago ao senhor advogado se está satisfeito com o relatório na tela. Bom dia, excelência. Satisfeito. Satisfeito, nobre advogado. Relatório na tela mantido. Senhor advogado, doutor José Antônio, é o doutor Isaac? Doutor Raimundo. Raimundo Ivan Barroso. Raimundo Ivan Barroso Rodrigues Júnior. Doutor Raimundo, o senhor vai verificar, o doutor Karl Marx agora mudou, ele está colocando agora na frente, porque eu falava da direita e esquerda. Eu não sei se ele é direita ou esquerda, nem quero saber. É que eu falava que direita e esquerda, e ele estava doidinho, não sei, o que, que ele é. Então, eu pedi, ele agora está colocando a placa sinalizatória na frente. Ficou até bem melhor. Mas tirou o doutor Ivan, que Raimundo Ivan, que apareceria, doutor Karl Marx. Ele, e o senhor pode continuar com a direita ou com a esquerda. Ninguém vai se zangar aqui, não. Doutor Raimundo Ivan, eu quero dizer a Vossa Excelência, pedir a Vossa Excelência, que Vossa Excelência diga seu nome, a sua OAB e quem o senhor vai representar. O senhor tem um prazo de 15 minutos. Nesses 15 minutos, há uma sinalização no nosso regimento interno que, faltando 2 minutos, eu teria que fazer uma advertência. Eu acho que essa advertência é inoportuna, completamente inoportuna. Eu vou cortar o raciocínio de Vossa Excelência. E eu não quero fazer isso. Eu acho que o raciocínio levado na conclusão... Então, eu só vou advertir, não. Eu só vou avisar a Vossa Excelência que ao término do prazo de 15 minutos, certo? Vossa Excelência tem a palavra, doutor Raimundo Ivan. Agradeço, Excelência, pela franqueza da palavra. Inicialmente, me chamo, e para fim de registro, me chamo Raimundo Ivan Barroso Rodrigues Júnior, advogado regularmente inscrito na OAB do Maranhão, 11.579, e aqui vou fazer uso dessa tribuna para sustentar as razões do agravo interno na apelação civil da APVida Assistência Médica. Gostaria inicialmente de cumprimentar os integrantes dessa colônia da Câmara na pessoa do ilustre presidente, desembargador Marcelo Carvalho, cumprimentar o ilustre membro do Ministério Público na pessoa do procurador, os servidores da casa aí na pessoa do seu secretário, doutor Karl Marx, os colegas advogados, quem estiver nos ouvindo aí, um bom dia a todos. Excelência, prometo ser breve. Não é um caso não tanto complexo, mas o cliente acha a necessidade de a gente trazer, né, ratificar nossas razões aqui nessa tribuna, e é o que eu vou fazer nesse momento. Aqui trata-se de uma demanda em que o beneficiário acometido de uma neoplasia na língua teve a indicação para que fizesse tratamento de radioterapia, e quando buscou a solicitação, a operadora indicou que ele fizesse, né, esse tratamento no hospital de referência credenciado da operadora na cidade de Recife. E resignado com essa autorização por parte da operadora, o beneficiário ajuizou presente demanda com pedido de liminar para que se fizesse, custeasse esse tratamento num hospital aqui
em São Luís, né, alegando que seria o município que ele residiria e por questão da limitação geográfica. E o magistrado no primeiro grau determinou que fosse feito esse custeio desse tratamento no Hospital Adenora Belo ou São Domingos, que não são credenciados da operadora. Já em sede de sentença, a operadora fez autorização, que pese ela estreada com a norma técnica da agência reguladora e pela questão contratual, ela deu cumprimento à liminar e autorizou todo o tratamento, e o magistrado de primeiro grau, em sentença, confirmou a decisão liminar e condenou a operadora ao pagamento de indenização de R$10.000, né, a título de danos morais, foi mantido na decisão monocrática da ilustre relatora, desembargadora Galiza. Ocorre, excelências, que o primeiro ponto que a gente se insurge, né, tanto nas razões recursais da apelação civil quanto do agravo interno, é que a operadora, em nenhum momento ela negou o tratamento, né? Na realidade, ela própria amparada pela resolução 259 da agência reguladora, quando não tivesse nenhum profissional técnico credenciado no domicílio do beneficiário, e a operadora tiver em outra localidade, a própria resolução 259, no artigo 4º, parágrafo 2º, ela permite que a operadora leve a esse outro local de domicílio, e que todos esses custos de locomoção e acomodação, enfim, toda a despesa da locomoção e lá da acomodação sejam custeados pelo operador. E isso foi feito, excelências. A operadora ela ofertou o tratamento de radioterapia lá na cidade de Recife, né? Ia fazer todo esse translado, custear tudo isso, considerando que lá é o hospital de referência, que a operadora trata não só pacientes daqui de São Luís, mas de basicamente quase toda a região Nordeste, são feitos lá nessa unidade credenciada, que é a unidade de referência não só na cidade de Recife, mas também para toda a região Nordeste. E, não satisfeito com isso, o beneficiário insurgiu-se contra essa determinação para que se fizesse esse tratamento aqui. A gente se insurge contra a decisão de primeiro grau, primeiro pelo fato de que em momento nenhum houve essa negativa desse procedimento. Na realidade, o que houve foi a disponibilização do procedimento, mas fora do domicílio, né? E isso se faz com base não em mera disposição, né, mera liberalidade da operadora. Ela faz isso com base nas próprias normas do contrato, que prevê, né, essa modalidade de tratamento, como também nas normas da Lei de Regência Suplementar, na Lei de Regência da Saúde Suplementar 9.056, né, que determina que a operadora tem que disponibilizar tratamentos mais na rede credenciada, e faz também com base na norma da própria agência reguladora. Então, excelências, já concluindo a minha sustentação, porque o nosso recurso ele basicamente reside nesse fundamento, há de se ressaltar novamente que não houve essa negativa. Por tal razão, não haveria que falar em condenação por danos morais na multa de R$10.000, considerando que o fato de que se fundamentou a decisão, tanto do primeiro grau como da ilustre relatora, é de que houve a negativa do tratamento. E aí, mais uma vez, ressalto, não houve essa negativa. Houve a disponibilização, ainda que fosse em um outro domicílio, em outra localidade, localização geográfica, mas que isso seria feito aos custos, todos os custos seriam cobertos pela operadora. Então, excelências, esse seria o ponto que a gente vem pedir provimento no nosso agravo interno, né, para que se reforme a decisão de primeiro grau e afaste essa condenação de danos morais nessa quantia de R$10.000. E já como pedido alternativo, caso não seja do entendimento de vossas excelências pela reforma integral, para que se reduza esse valor a uma quantia mais, né, utilizando os princípios da proporcionalidade e razoabilidade, ressaltando mais uma vez que não houve negativa desse tratamento. Na realidade, houve a disponibilização em uma outra localidade.
Então, eu encerro aqui a minha sustentação oral, né, renovando mais uma vez os cumprimentos aí aos integrantes dessa colônia da Câmara e pedindo aí o provimento do nosso agravo interno. Agradeço e devolvo a palavra aí para o Luiz Presidente para prosseguimento dos trabalhos. Presidente, só uma informaçãozinha, que o meu voto divergente naquele processo já se encontra, viu, já foi colocado lá nos autos, tá, presidente? Seu áudio, presidente. Perdão, perdão. Desembargador Gonçalo, como vota? Seu presidente, a doutora ainda não votou ainda não, a desembargadora Galiza. Oh! Perdão, desembargadora Galiza, meu perdão, desembargadora. Desembargadora, Vossa Excelência tem a palavra. Foi um distrair aqui. Vocês estão me ouvindo? Estamos ouvindo bem a senhora. Eu escuto vocês muito longe, mas tudo bem, por isso que eu estou quase entrando na tela. Desembargadora, eu vou indagar o doutor Raimundo Ivan se ele gostaria de colocar a emenda na tela, porque é mais rápido. E se ele se sente atendido pelo devido processo legal. Doutor Raimundo Ivan, o senhor aceita que se coloque a emenda na tela? Sim, sim, excelência. Já estou aí habituado à dinâmica da Câmara. Concordo aí com... Muito obrigado, doutor Ivan. O senhor é muito educado. É isso que a gente agradece pela Quarta Câmara, em razão dessa celeridade. Só para que o senhor possa imaginar, se o senhor verificar algumas câmaras, o senhor vai verificar que elas terminam às 17, 18 horas. E aqui nós já vamos para 10h34, mas é porque nós tivemos inúmeras sustentações orais, e aí realmente de 15 minutos mais 15 minutos são... Mas mesmo assim nós estamos com 10h35 e estamos julgando. Desembargadora Francisca Galiza, Vossa Excelência quer ler o voto ou aceita que se coloque, que o doutor Karl Marx coloque o voto, a emenda na tela? Na tela, presidente, que está muito ruim para mim. Na tela, doutor Karl Marx. Desembargador Gonçalo, como vota? Seu presidente, a empresa foi condenada a pagar uma indenização de R$10 mil a título de danos morais. Na realidade, essa questão de plano de saúde é uma coisa que eu analiso bastante, não só agora, mas desde que ingressei na magistratura. E, às vezes, a gente condena essas empresas, não é só a Apivida, tem Cassi, tem um monte de empresas dessas em danos morais. E, lógico, que se tratando de saúde, principalmente, não tem, não tem valor que pague. Mas eu penso que, à medida que a gente vai, elas vão se fragilizando e termina falindo, como tem sido recorrente aqui no universo. E eu até sugeri a desembargadora, eu acompanho o voto dele, eu só apenas sugeria que fosse reduzido o valor dessa indenização para R$5 mil. É certo que não tem valor nenhum que pague, né, o valor do transtorno. O problema é que nós podemos estar, ao longo do tempo, minando ou matando a galinha dos ovos de ouro, que seria o plano de saúde. Né? E a gente tem visto isso ao longo dos anos, a quantidade de plano de saúde que tem desaparecido do cenário nacional. Então, eu acompanho o voto da ilustre desembargadora, muito bom, mas eu sugeri apenas essa questão de reduzir o valor da indenização de 10 para R$5 mil, reiterando que não tem valor que pague. Mas, infelizmente, eu também sou usuário de plano de saúde e vejo, faço de tudo para nem usar só quando realmente é necessário, porque isso aí é um custo que é diluído para todos nós, né? Não há dúvida disso. É verdade. Então, eu voto nesse sentido. Lembrando, desembargador Gonçalo, que esse senhor é idoso, estava fazendo era radioterapia, eu já fiz 32 radioterapias, que é fácil, fiz o máximo. E ele teria que se deslocar para um outro estado. Eu ia ficar em quê? Em pensão, em hotel. Eu mantenho o meu dano moral.
Desembargadora Francisca Galiza, eu só indagaria a Vossa Excelência, o doutor Raimundo Ivan, ele levantou uma questão que só em Recife se teria condições, em razão do local, que é a língua, se teria condições de se fazer uma melhor, vamos dizer, um melhor tratamento do câncer, e que ele acabou recusando e quis fazer aqui mesmo em São Luís. É verdade isso? Embargador Gonçalo, os colegas, eles autorizaram fazer só nessa clínica em Recife, que era a única autorizada e a única credenciada aqui no Nordeste. Aqui, a pessoa queria fazer no Aldenora Belo, indicou Aldenora Belo ou São Domingos, mas diante da decisão do colega de primeiro grau, foi realizada aqui em São Luís. Mas a gente sabe, né? Vai, quer dizer que é uma pessoa idosa. Eu passei por isso, desembargador Marcelo me acompanhou, sabe muito bem, desembargador Gonçalo. Eu fiz fora, mas eu fui porque eu quis fazer fora, mas não é fácil ficar em hotel, mudar toda uma estrutura que você tem um aconchego familiar, tudo. Eu mantenho meus 10 mil desembargadores. Desembargadora Galiza, não foi eu que fiz o questionamento, foi o desembargador Marcelo, mas eu comungo desse entendimento do desembargador Marcelo e também das suas considerações. O que eu quero levar em conta é porque, às vezes, a gente contrata um plano de saúde e, quando a gente vai contratar, está lá dito onde é que eu tenho o tratamento, os locais. Eu lembro que, algum tempo atrás, eu tive um problema de saúde e eu fui para São Paulo e meu plano de saúde não cobria os hospitais dos melhores de São Paulo. Aí eu fui nesse, eu digo, olha, aí o médico desses que são os mais renomados, não vou dizer que é os melhores, mas é o mais conhecido, disse, não, você pode fazer nesse local aí que é credenciado, que os médicos são os mesmos que trabalham aqui. Então, eu fui fazer nesse local, mas eu fui preparado para me pagar. Ora, se eu contrato, se eu já estou sabendo que no lugar A não tem, eu penso que eu tenho que me submeter a isso aí. Por exemplo, o meu plano de saúde não cobre todos os hospitais. Então, eu não posso ir no hospital onde o meu plano de saúde não cobre. É isso que eu quero dizer. Eu acho que a senhora tem razão, tem tudo. Eu só estou dando essas considerações, porque daqui a pouco a gente mata a galinha do ovo de ouro. Mas tudo bem, eu mantenho meu voto também, presidente, nesse sentido. Eu vou comungar com o desembargador, em parte com o desembargador Zé Gonçalo, desembargadora Francisca Galiza, que, na realidade, nós temos, por exemplo, aqui a Unimed. A Unimed hoje que serve do Nordeste ou do Rio de Janeiro. Nós tivemos a Mil que sumiu um tempo daqui e já retornou. São vários planos de saúde e, muitas das vezes, planos criados aqui mesmo de pessoas nossas, maranhenses, e que acabam vendendo para as grandes multinacionais. Por quê? É exatamente isso. É que o plano não aguenta. Não tem plano no mundo que aguente um tratamento de 2 milhões, porque ele tem que atender inúmeras pessoas. Não é? Tem sido recorrente isso. Eu vou pedir vênia à desembargadora Francisca Lisa, porque o plano não se recusou, em hipótese nenhuma, a encaminhar o senhor para Recife. Era a melhor localidade para o tratamento quimioterápico ou radioterápico do cidadão, mesmo ele em idade de 93 anos, não é? Mas o plano não se negou, não se recusou a fazer. Então, por isso, eu estou pedindo vênia, peço mil vênias à Vossa Excelência, mas eu estou dando provimento ao agravo interno da Apivida, retirando o valor do dano moral. Doutor Kalmak, Ministério Público não funciona. Eu quero aqui dizer que o Ministério Público é o fiscal do Estado de Direito e o meu protesto pela sua não inclusão no Código de Processo Civil com relação à sua manifestação do agravo interno. Doutor Kalmak, desembargador Marcelo, até para não ficar três tipos de voto numa situação só, eu vou aderir ao seu voto, tá? Também.
a sua retirada, a exclusão do dano moral, até porque penso que o, também entendo que o plano não se negou a cumprir o contrato aí, tá? Doutor Karl Marx, por favor, proclamação do resultado. Seria o item 9, presidente. Item 9, senhores, senhoras partes, senhores advogados, esta é a única Câmara no Brasil em que a proclamação do resultado é democrática. Quem sinaliza é o advogado, é a parte, é que sinaliza. Isso é democracia. Porque a parte está lendo, está entendendo o que o juiz está dizendo. Sinalizando, resultado, proclamação, item, doutor Karl Marx, por obséquio. Item 9, presidente. Item 9, doutor Raimundo Ivan, muito obrigado pela sua presença e nós esperamos o senhor sempre aqui em razão do seu conhecimento técnico, jurídico e também pela sua educação. Muito obrigado pela senhor. Sua presença. Ainda tem mais um, excelência. Ainda tem mais um. Presidente, tem um outro processo da pedida, o número 12. Vamos lá, vamos lá. Agora, doutor Raimundo Ivan, então continua. Vamos lá. Agravo interno, em face de decisão monocrática proferida na apelação civil 080-84-00-21-2017-810-0001-PJE. Recorrente, APVIDA, assistência médica limitada, advogado Isaac Costa Lázaro Filho e outros. Recorrido, João Emanuel Rodrigues Marques Filho, advogado Cecília Raquel Marques Teixeira e outros. Relatora, a nossa querida e bela desembargadora Francisca Galiza. E aqui eu estou, vou falar com a voz de barítono, para que fique bem bonita. A nossa querida e bela desembargadora Francisca Galiza. Estou escutando, vocês falaram o que aí, gente? Desembargadora Francisca Galiza, já anunciei o processo. Vossa Excelência, nós vamos ter sustentação oral, doutor Karl Marx, é o doutor Raimundo Ivan. Sim, presidente. Vem pela recorrente e recorrido. Pela recorrente. Só pela recorrente. Desembargadora Francisca Galiza, Vossa Excelência tem a palavra. Pode colocar o voto em tela, presidente? Doutor Raimundo Ivan, o senhor quer que a gente coloque o relatório em tela? O senhor aceita? Sim, excelência. Aceito pelo doutor Raimundo Ivan. Desembargador Gonçalo, doutor Paulo Saldanha, alguma sinalização contrária ou favorável? De jeito nenhum, contrário não, favorável. Favorável, doutor Paulo Roberto. De acordo, excelência. De acordo. Relatório na tela. Doutor Ivan, satisfeito? Satisfeito, excelência. Satisfeito. Doutor Ivan, voltando, doutor Ivan. Doutor Ivan, o doutor Karl Marx tem algum problema com o senhor? Acredito que não. É porque eu não estou olhando o relógio. Não tenho também não, desembargador, qual o problema? Doutor Karl Marx, o senhor está no gabinete, que eu exerço as minhas funções? Sim, presidente. O senhor está gostando aí do gabinete, né, doutor Karl Marx? Mais tranquilo. Mais tranquilo. Doutor Ivan, o senhor tem 15 minutos. Eu só vou novamente dizer a Vossa Excelência aquilo que eu repeti, Vossa Excelência já sabe. Quem tem 15 minutos, nos dois minutos finais, eu não vou cortar o raciocínio de Vossa Excelência. Eu só gostaria, doutor Raimundo Ivan, que o senhor dissesse seu nome, dissesse a sua OAB e quem sou me representando. O senhor tem um prazo de 15 minutos para a sua defesa oral. Agradeço mais uma vez, excelência, a franquia da palavra. Aí, para fins de registro, chamo Raimundo Ivan Barros Rodrigues Júnior, advogado inscrito na OAB do Maranhão 11.579. Vou sustentar aqui as razões do agravo interno na apelação civil da APV da assistência médica. Renovo mais uma vez os cumprimentos a todos os presentes, né, os integrantes dessa colônia da Câmara, o membro do Ministério Público, os servidores dessa casa, faço aqui na pessoa do vice-presidente desembargador Marcelo. Aqui, excelências, trata-se de uma demanda em que o beneficiário
passou por uma situação de, né, uma enfermidade lá no município de Manaus, né, e buscou a unidade credenciada da operadora lá na, nessa localidade, e lá recebeu um atendimento do médico e foi diagnosticado com uma infecção urinária. Ao retornar para São Luís, né, nesse meio tempo ele também não contente com o atendimento que ele foi dado lá pela nosocômio credenciado, né, que foi feito só no tratamento ambulatorial. Ele buscou uma unidade da UPA e também lá também foi receitado apenas medicamentos, né, para essa infecção urinária. Chegando no município de São Luís, ele teve uma quadra ainda de febre, enfim. E novamente buscando um nosocômio credenciado, ele se passou novamente por um tratamento ambulatorial, por uma consulta por um médico especialista na área de urologia, e foi indicado que se fizesse, né, a internação dele, para que fizesse um procedimento de catéter lá em relação à questão da infecção urinária. Ocorre, excelências, que o beneficiário, à época dos fatos, ele só tinha apenas 49 dias de ingresso na operadora, e a questão da internação que foi indicada foi negada com base na carência contratual, né, que é de conhecimento da própria, no próprio contrato, no meio da cláusula 8.1, e também pelas próprias disposições da Lei 9.656, né, que rege a saúde suplementar, teve a cobertura da internação negada. E aí ele manejou, enfim, num plantão judicial, cabe aqui registrar que o magistrado que analisou o pedido liminar de internação negou, né? Tá, inclusive, acostado sobre o ID 7379241 da página 69, e lá a magistrada, acertadamente, fundamentou sua decisão no sentido de que, em que pese a indicação para a internação, para realizar esse procedimento, lá no relatório médico não indicava esse procedimento de urgência e emergência, que implicaria um risco de vida, né, ao paciente, o que ensejaria a exclusão da carência contratual com base no artigo 35C da Lei 9.656. E depois da nossa contestação, o magistrado que foi redistribuído para um juízo lá das varas cíveis, e a magistrada da quinta vara cível, ao analisar inicialmente o processo, determinou que fosse feito a internação, e o que foi prontamente cumprido pela operadora de saúde e realizando o procedimento. Nós contestamos, enfim, e ao final a magistrada condenou a operadora, né, a manutenção da medida de liminar, que foi cumprida, ressalto mais uma vez, e ao danos morais, uma quantia de R$5.000. A gente se insurge a essa questão, excelências, primeiro por quê? E aí eu vou trazer um pouco da discussão que o próprio desembargador Gonçalo trouxe na questão que passa às operadoras de saúde recentemente, inclusive com um grande aumento de sinistralidade, e aí trago até questões dessa própria operadora, que aí é de conhecimento que no mercado teve que fazer um aporte dos próprios acionistas de referência por conta da dificuldade financeira que atravessa, né, com esse aumento de sinistralidade. A carência contratual, né, ela não é um mecanismo de se limitar o acesso ao beneficiário à cobertura do contrato. Na realidade, a carência contratual, ela é um mecanismo de se dar, primeiramente, previsibilidade para a operadora quando os profissionais ingressam, os beneficiários ingressam no plano. E essa previsibilidade, ela é necessária por quê? Porque a saúde suplementar, ela se baseia pelo mutualismo, né? Todos contribuem para um fundo comum, e desse fundo é que se extrai os custos dos sinistros, né? Que é, de fato, o que os beneficiários utilizam. O legislador, quando, né, regulamentou a questão da saúde suplementar na 9.656, ele trouxe essa exceção da questão da carência, ele trouxe, na realidade,
a regulamentação da carência, mas trouxe uma exceção. E qual que seria a exceção? Aqueles casos em que implicaria de urgência e emergência, mas que implicaria risco de vida ao paciente, né? Que se não fosse tomada nenhuma medida naquele momento, o paciente poderia incorrer num dano de difícil reparação ou até mesmo vir a óbito. Acertadamente, a primeira magistrada do plantão, ela verificou que, em que pese não tivesse essa indicação de realização do procedimento, o médico assistente ele não disse que se não fizesse aquilo de imediatamente, o paciente poderia correr a risco de vida. Então, a operadora, quando indeferiu esse procedimento, ela fez com base na própria lei de negligência suplementar, baseado nessa permissa, e com base nas próprias disposições que traz a resolução 13 do Conselho de Saúde Suplementar, que era o órgão antecessor à Agência Nacional de Saúde, de 98, que nos casos em que traz o beneficiário, ainda no período de carência do plano, necessite de atendimento de urgência e emergência, aquele atendimento ele se dará de forma ambulatorial nas 12 primeiras horas. Né? E isso foi feito não só uma vez, foi feito mais de uma vez. Foi feito tanto lá no nosocômio credenciado de Manaus, como daqui. Né? O paciente tomou medicação, teve atendimento com médico especialista, inclusive aqui no Maranhão. E não há que se falar em descumprimento, né, do artigo 35C, porque o próprio relatório médico não indica que aquele procedimento seria um procedimento, né, a fim de evitar um risco de óbito do paciente. Então, excelências, as nossas razões axiais elas residem nesse fundamento, né? Chamo a atenção mais uma vez, Vossa Excelência, que as cláusulas de carências elas não implicam na limitação de utilização do plano, mas sim um mecanismo de dar mesmo essa previsibilidade, né, considerando que o fundo mútuo é que custeia esses procedimentos, e impor um custeio de um procedimento que estava em período de carência, naturalmente vai causar um desequilíbrio nessa relação contratual, porque isso vai impactar o fundo mútuo que custeia esse procedimento. Então, excelências, finalizando aqui a minha sustentação, a gente vem pedir provimento no nosso agravo interno para que se afaste essa condenação e danos morais, considerando que ele não ficou desassistido, né? Ele teve, sim, aquele atendimento ambulatorial, que é a consulta, os medicamentos, enfim, e teve negado tão somente à época, né, depois cumprido, a internação, com base nas disposições do contrato e da própria legislação que rege a saúde suplementar. Já como pedido alternativo, não sendo de entendimento de Vossa Excelência, para que se afaste condenações e danos morais, para que se reduza esse valor de R$5.000, né, para um patamar mais razoável, pelas razões que eu já sustentei aqui e Vossa Excelência já tem em pleno conhecimento. Eu agradeço mais uma vez, devolvo aqui a palavra ao ilustre presidente, aqui como meu último, desejando aí bom dia a todos, um bom restante de sessão a Vossa Excelência. Muito obrigado. O áudio, presidente. Desembargadora Francisca Lisa, volto a palavra a Vossa Excelência. Pode colocar voto em tela, senhor presidente. Voto em tela. Doutor Raimundo Ivan, Vossa Excelência aceita, aquece com voto nosso, com emenda em tela? Concordo, excelência. Concordando, doutor Ivan, pelo princípio do devido processo legal. Doutor Karl Marx, por favor, voto em tela. Minha emenda em tela, ementa. Como vota sua excelência, o desembargador Zé Gonçalo? Senhor presidente, eu vi bastante as considerações aí do Luiz advogado, a quem parabenizo aí pelas duas sustentações orais aí que teve aqui. E com quem já tive a oportunidade em outros momentos, lá atrás, aí na Rua do Egito, lá me encontrar lá no juizado lá de relação de consumo, doutor Ivan, prazer em revê-lo.
Obrigado, senador. É, eu acompanho o voto da relatora, apenas que acho que nesse caso também deve, eu voto pela exclusão do dano moral. Por quê? Porque aqui nós estamos num período de carência, eu não tinha visto a quantidade de dias, mas o doutor Ivan falou que era 49 dias, que ele não tinha cumprido essa carência. E é pelas aquelas mesmas razões que Vossa Excelência falou e que eu também já falei anteriormente, né? Penso que precisamos não extirpar a condenação por dano moral, mas analisar esses aspectos, cada caso, lógico, cada caso é analisado e bastante a cuidado, né? Com bastante cuidado, e o voto da desembargadora é bastante coerente, mas eu, nesse caso também eu voto pela exclusão do voto, né, de acordo com acompanhar a relatora, apenas para excluir o dano moral, nesse caso também. Então, Vossa Excelência vai pelo provimento do agravo interno. Parcial, né? Porque aqui ele está querendo, ele não está querendo só excluir, ele está querendo que seja mantida a decisão, que seja reformada Vossa a decisão. Vossa Excelência tira apenas parcial a exclusão do dano porque moral. Tirando, reformando a decisão, ele terá que pagar o tratamento. É verdade. Mas aqui, no caso, eu voto só para a exclusão do dano moral. Certo. Desembargadora Francisca Galiza, eu ouvi atentamente o advogado, doutor Ivan, e eu quero indagar a Vossa Excelência se esse laudo que foi feito do urologista foi feito pelo médico particular dele, ou médico que o recebeu, ou foi feita pelo médico do plano de saúde? São Luís. Foi pelo médico particular encaminhando para emergência. Desembargador Marcelo, nos documentos juntados aos autos, foi encaminhado pelo médico particular no dia de 2017. Encaminhado para a emergência. Ele estava com infecção urinária. Está nos autos esse processo. E eu estou seguindo o que diz o entendimento do dano moral do STJ, né? E eu tenho aqui também nos autos do hospital, as folhas tal, vem encaminhado para o laboratório do urologista com o seguinte paciente, com hipertrofia prostática e próstata benigna, em uso de, diz o nome da medicação, evoluindo com febre, sintomas urinários obstrutivos. Orientação, internação hospitalar para cateterismo vesical, antibiótico, terapêutico. Protocolo de sepsis é a emergência, né? Para ir para a emergência. Eu indagaria ao doutor Raimundo Ivan. Doutor Raimundo Ivan, a desembargadora Galiza me coloca que o médico particular dele foi que fez essa indicação. Inclusive, eu ouvi agora, bem no final, que ele poderia estar até com uma sepsemia. Então, eu indago ao senhor. Ele não tinha o prazo de carência, mas era o plano não considerou que seria uma emergência? Não, Excelência. Na realidade, ele teve um atendimento ambulatorial lá no questão da emergência. Só que assim, é o seguinte, o próprio relatório médico que a desembargadora citou, né, que está aqui, eu vou até indicar as folhas, é página 60 do ID 7379241, o médico não indica que seria um procedimento de urgência e emergência, né, que implicaria um risco de vida ao paciente. E aí foi por tal razão que foi negado a cobertura da internação, né? E foi feita uma avaliação e indicação de para que se fizesse a internação do paciente, né? E diante dessa informação que não foi citada pelo médico assistente, é que a operadora negou a internação, né, do paciente. Mas o tratamento ambulatorial foi feito, ele fez a consulta, tomou medicação, isso inclusive consta na contestação do próprio guia de utilização, que são os procedimentos que ele realiza lá e estão constando lá. Os exames, enfim, tudo que foi feito pelo paciente lá.
e ele não a manifestação do médico dele vem dizendo que ele poderia sofrer uma septicemia, estava correndo perigo de vida? Né, olha, Celeste, nesse documento eu não vi essa informação, né? O paciente só dizia, inclusive, se a Celeste pedir, permitir, eu posso ler novamente aqui o documento. Meu presidente, não foi o médico particular dele, não. Foi na emergência do hospital que o médico falou. A única coisa que alegou foi a carência. E eu fui pelo entendimento do STJ, do TCT até a jurisprudência. Eu indago, desembargadora Francisca Lisa, se foi o médico da operadora, quando ele foi atendido no hospital, se ele disse que o estado dele era gravíssimo. Não, era o seguinte... Vem encaminhado do ambulatório, de urologista, com a seguinte orientação. Paciente com hipertrofia prostática benigna e cistite, em uso de lexofloxacino, aqui só trazendo o Raul para definir isso aqui. Não é Raul, é Rafael. Rafael e Calixto. Com baixo, evoluindo com febre e sintomas urinários obstrutivos, orientando internação hospitalar para cateterismo vesical de demora e antibiótico terapêutico em endovenosa. E desembargadora, foi feito isso? O laboratório fez? O plano de saúde realizou? Não. Foi justamente isso que eles negaram. Foi a internação hospitalar. Eles negaram a internação hospitalar por carência, apenas isso. Ah, por carência. Eu vou pedir vênia ao desembargador Zé Gonçalo, pedir vênia ao doutor Raimundo Ivan, porque em caso de não carência, mas aí era um caso de emergência. Ainda que ele não tivesse a carência, eu entendo que efetivamente ele tem, porque ele tinha um médico particular. E o próprio médico do hospital, da operadora, disse que ele estava com obstrução e que, inclusive, ele estava com febre. Quer dizer, se você tem febre, você está com uma infecção, né? E tem que ser debelada. Como é que vai ser debelada? Vai ser debelada no ambulatório? Não pode ser debelada no ambulatório. Ela tem que ser debelada exatamente numa internação. E aí, até se verificar que ela poderia correr perigo, já que era a idade, podia ir para uma UTI. Né? Ele estava com uma obstrução seríssima. Então, vou pedir vênia ao desembargador Gonçalo. O dano moral foi de 10? Foi de 10 mil, desembargador? Foi 5 mil, quer dizer eu vou acompanhar a Vossa Excelência no dano moral também de 5 mil. Né? Proclamação do resultado, doutor Karl Marx. Item 4. Ministério Público, só um minuto. Ministério Público, doutor Paulo Roberto, Ministério Público não funciona no agravo interno e apresenta os meus protestos. Vamos resolver isso. Doutor Karl Marx, qual o nosso proclamação 4. Do resultado? 4, presidente. 4. Eu quero avisar os senhores, as partes, aos senhores advogados, que a proclamação do resultado está em complementação da própria pauta no item 12. E o resultado foi o item 4. Os senhores mesmos poderão sinalizar o item 4. Este é o proclamado o resultado. Eu indago ainda, doutor Karl Marx, se nós ainda temos processos ainda. Número 11, presidente. Número 11. Doutor Raimundo Ivan, ainda está ainda? Ainda vai ficar ainda com a pipi? Não, Celeste. Esse é o meu. São meus? Ave Maria, estou cansada. É o último, Excelência. Eu agradeço mais uma vez aí a sempre boa receptividade de Vossas Excelências. Me despeço aqui
desejando aí um bom resto de sessão a todos. Tá ótimo. Obrigado, doutor Ivan. Agravo interno e impasse de decisão monocrática proferida na apelação civil 0812-274-77-2018-810-0001-PJE. Recorrente José Walter Lino da Silva, advogado Aécio Francisco Bezerra Santos e outros. Recorrido Banco Bradesco Financiamento de Sociedade Anônima, advogado Rubem Gaspar Serra e outros. Relatora, desembargadora Maria Francisca Gualberto de Galiza. Aqui eu tenho. Doutor Karl Marx, haverá sustentação oral? Sim, presidente, da parte do recorrente, doutora Júlia. Sustentação de doutora Júlia. Ela vem pelo recorrente, não é isso? Exato. Ela vem pelo recorrente. Desembargadora Francisca Galiza, haverá sustentação oral? Doutora Júlia, já está na tela? Já estou vendo aqui, doutora Júlia. Por favor, doutora Júlia. Desembargadora Francisca Galiza, Vossa Excelência com a palavra. Desembargador Marcelo, senhor presidente, se o senhor puder colocar na tela, se a advogada concordar, eu acho melhor. Indago a doutora Júlia Fontinhas. Doutora Júlia, a senhora aceita a colocação do relatório na tela? Aceito, sim. Aceita. Doutor Karl Marx, voto, relatório na tela. Relatório na tela, doutora Júlia, a senhora está satisfeita? Doutor, no relatório eu não estou conseguindo ver claramente. Doutor Karl Marx, volte, aumente a letra e volte novamente para a doutora Júlia olhar desde o início. Certo. De qualquer forma, eu gostaria de fazer a sustentação oral, se possível. Sim, sim, a senhora vai fazer, não tem problema, não. Doutor Karl Marx, retorne lá. Desembargadora Francisca, aqui é um agravo interno na apelação civil, não é embargo, não, né? Agravo interno, senhor presidente, da apelação. Porque parece-me que foi colocado lá embargos. Quer ver? Veja. Apelação civil deu provimento aos embargos. Deu provimento parcial ao recurso do embargado, reformando a decisão do juiz de primeiro grau e reduzindo a indenização por danos morais. Foi lá no primeiro grau, não foi? Foi. Foi lá no primeiro grau, muito bem. Desembargadora Francisca, já deu satisfeita a advogada do relatório. Vamos ouvi-la agora, doutora Júlia. A senhora terá agora o prazo de 15 minutos para fazer a sua sustentação oral. Se a senhora olhar aqui do lado, o meu é do lado esquerdo, não sei se fica do lado direito, a senhora tem 15 minutos. Nos dois minutos finais, o regimento interno do tribunal, ele determina que o presidente fará o aviso ao advogado. Eu acho que é inconsistente isso. Eu não faço isso, não obedeço, porque eu entendo que eu vou quebrar o raciocínio de Vossa Excelência. É exatamente quando Vossa Excelência está terminando, está concluindo, né? E você quebra o raciocínio. Então, eu vou deixar a senhora bem à vontade. Nos 15 minutos, se ultrapassar, eu vou só avisar a senhora, se a senhora quiser mais tempo. Aqui na nossa Câmara, nós não temos problema de tempo. Nós somos todos juízes de raiz e a nossa vida foi ser juiz. Então, o juiz é servir, é servidor público. Nós somos servidores públicos. Nós estamos aqui é para servir, vocês que nos pagam. Se não fosse vocês, no dia que tiver uma insurreição, que a sociedade disser que não vai pagar mais impostos, o juiz morre de fome. Entendeu? Então, vocês é que nos pagam, nós somos obrigados a estar aqui. É o serviço público. E a senhora tem 15 minutos, fique bem à vontade e nós ouviremos a senhora. Dado a palavra, eu só queria que a senhora dissesse o seu nome, a sua OAB e quem a senhora vem representando.
Certo. Muito obrigada, desembargador Marcelo. Muito bom dia a todos. Meu nome é Júlia Ferreira Fontinhas Nogueira da Cruz, OAB-MA 25234. Eu estou representando a parte agravante, José Valterlino da Silva. E eu queria sintetizar basicamente o que é que nos trouxe aqui, certo? O seu Valterlino, ele tinha basicamente 63 anos na época do fato, foi em 2018. Foi constituir um crediário e descobriu, na instituição que ele foi construir o crediário, que ele tinha uma dívida de R$58.810,56, que o Banco Bradesco tinha embutido a ele, e ele estava até no Serasa em relação a isso. Ele não tinha assinado nenhum contrato de empréstimo e ficou extremamente surpreso e também envergonhado perante a instituição que demonstrou para ele. Ficou de uma forma que parecia que o seu Valterlino estava agindo de má fé quando ele foi construir o crediário, certo? A sentença, nós entramos com a ação e a sentença, ela declarou a inexistência do débito com a consequente retirada do nome do Serasa, certo? E foi concedido a título de danos morais o valor de R$10.000. Prontamente, o Banco Bradesco apresentou apelação requerendo a reforma da sentença para que fosse retirado o dano moral. E aí, em decisão monocrática, a relatora decidiu mudar parcial provimento ao apelo, diminuindo os danos morais para R$5.000. E aí, dessa forma, a gente apresentou agravo interno, pelos motivos que eu passo a expor. É importante salientar que, acerca do quanto indenizatório, a gente não pode se esquecer, senhores, que a indenização por danos morais ela tem um caráter punitivo pedagógico. E quando o tribunal decide minorar os danos morais, ele só incentiva as instituições a não tomarem medidas concretas para solucionar o problema dos consumidores. Só em 2022, estou pegando um dado aqui da revista Exame, o Bradesco teve o lucro líquido contábil de R$20.732 milhões. Ou seja, um montante de R$5.000 não terá compatibilidade suficiente com o dano causado e com a irrisoriedade comparada à fortuna do agravado, certo? Um outro ponto que eu gostaria de trazer é que esse quanto de R$10.000, ele, na verdade, é mais ou menos pacificado em casos semelhantes, inclusive nesse tribunal. Eu posso citar a apelação civil 013-4972-011, que foi prolatada pelo relator Dr. Jaime Ferreira de Araújo. Também vou citar a ação civil 021-647, dígito 10 de 2014, na relatoria da doutora desembargadora Maria das Graças de Castro. Apelação civil 020-90-82014, na relatoria do desembargador Marcelino Chaves Everton. E também até no STJ, no recurso especial 1440-589, na relatoria do ministro Ricardo Villas Boas. Além disso, a gente precisa mencionar que em sede de decisão monocrática, não cabe ao relator alterar a decisão se não prevista no artigo 932 do nosso Código de Processo Civil, certo? Como todos nós conhecemos esse código e este artigo, mesmo assim eu vou mencionar para elucidar os fatos. Incumbe ao relator, no seu inciso 4º, negar provimento a recurso que for contrário a linha A, súmula do STF ou do STJ ou do próprio tribunal. A linha B, acórdão proferido pelo STF ou pelo STJ em julgamento de recursos repetitivos. E a linha C, entendimento firmado em IRDR ou de assunção de competência. E como nós podemos salutar, não foi esse o caso da decisão, certo? Por essa maneira, a gente solicita que a decisão seja reformada para fim de conhecer o dano moral em R$10.000 e majorar os honorários sucumbenciais, com base no artigo 85, parágrafo 11 do Código de Processo Civil. A senhora terminou, doutora? Sim. Não quer mais falar, não, né? Posso encerrar. Não. Desembargadora Francisca Galita, Vossa Excelência com a palavra. Aqui eu
Eu reduzi o dano moral, que era de 10 mil. Realmente trata-se de um contrato que não foi assinado pela parte, pelo senhor Valterrino. O juiz, o colega do primeiro grau, deu dano moral de 10 mil e eu reduzi para 5 mil reais. Pode colocar em tela, se possível. Ou não, colocando em tela, doutor Karl Marx. A ementa. A senhora aceita, doutora Júlia? A ementa? Aceito, sim. Vá passando, doutor Calvão. O Ministério Público, doutor Paulo Roberto, não funciona no agravo interno. Mais uma vez, meu protesto por entender que o Ministério Público é fiscal do Estado de Direito e não poderia deixar, em hipótese nenhuma, de funcionar no agravo interno. Meu protesto fica consignado. Como vota Sua Excelência, desembargador Zé Gonçalo? Presidente, inicialmente eu quero parabenizar a ilustre advogada aí pela sustentação oral, mas quero dizer que vou acompanhar o voto da ilustre embargadora Galiza, que está irretocável, até porque na fixação do dano moral não se pode levar em conta apenas o lado financeiro, o poderio econômico de quem poderá suportar esse lado, essa condenação. Mas sim outros aspectos, como os aspectos pessoais daquela pessoa que vai receber essa indenização, de quem sofreu o dano, e assim por diante. Então, eu não tenho nem dúvida de acompanhar o voto da ilustre relatora e também dizer que, nesse caso dessa natureza, poderá a decisão ser monocrática, sim, e reduzir o valor da indenização. Não há dúvida, não há nenhuma vedação legal quanto a isso, doutor. Até porque nós temos reiteradas decisões, não há nenhum IRDR, não há nenhum... nesse sentido, né? Um incidente de ação de competência. Em suma, não há nenhuma vedação para que o relator decida monocraticamente situações dessa natureza, tá? Daí porque não há dúvida de que acompanha a relatora integralmente. Doutora Júlia, votando agora, eu digo também a Vossa Excelência que o Poder Judiciário, existe um livro, e eu vou pedir só licença um minuto aqui para pegar este livro. O livro, doutora Júlia, se chama Como os Juízes Decidem, Elemento de Estratégia Judicial. O autor é este aqui. Está dando para vocês olhar? Ah, está de cabeça para baixo, tá? Eu não sei se está de cabeça para baixo. Está, doutor Calmon? Correto aí, presidente. Está correto do jeito que está. Tá não, correto, contrário, tá contrário. Correto. Aí, está certo? Está. Walter F. Murphy. A presente obra foi a primeira a oferecer uma explicação estratégica do comportamento judicial. Nessa linha, os juízes fazem escolhas a fim de atingir certos objetivos, com objetivo político ocupando o lugar de predominância em como os juízes decidem. Terror. Eles agem estrategicamente no sentido de que suas escolhas depende de suas expectativas sobre a escolha de seus colegas e outros atores relevantes. Definindo desta forma, o relato de Murphy pertence a uma classe de explicações de escolha racional,
não paramétrica, uma vez que assume que os atores direcionados a um objetivo, aqui os juízes, operam em contextos de tomada de decisão estratégicos ou interdependentes. Como os juízes decidem? Concentra-se principalmente no conceito interno do julgamento, relações entre colegas. Como e por que a estrutura do como os juízes decidem? Mudou? Sempre o estudo do comportamento judicial são questões interessantes. Vale a pena perguntar como o Murphy chegou a essa linha de pesquisa. Levantamos isso porque seus colegas realistas comportamentalistas estavam todos perdidos no mundo da psicologia social, enquanto ele se baseava na economia. Por que ele se afastou dessa dimensão crucial? Em nossas discussões com o professor Murphy, perguntamos a ele exatamente isso, e ele nos disse que, desde os seus dias no Corpo de Fuzileiros Navais, costumava conceptualizar o mundo em termos estratégicos. Assim como nenhum comandante militar pode esperar vencer uma batalha sem levar em conta a posição e as ações prováveis dos seus oponentes. Ele acreditava que o juiz não pode esperar estabelecer uma política duradoura a menos que estejam atentos às preferências e prováveis ações dos atores, que poderão ficar no seu caminho, incluindo colegas políticos e o público. Lee Epstein e Jack Kinney. Eu não sei muito inglês, doutora Júlia, a senhora me perdoe, porque eu estudei francês, a minha mãe era formada em letras não latinas, e eu fui obrigado, como ela tinha um colégio, eu fui obrigado a estudar francês para dar aula. E aí eu tive que estudar francês, inclusive fiz vestibular de direito na Universidade Federal do Maranhão, eram 30 questões de francês, e, modéstia à parte, eu acertei 29, só errei uma questão de francês. E inglês, eu nunca gostei do inglês. Primeiro que eu não gosto do estadunidense, né? Eu sou daquela música do Caetano Veloso. E os juízes, como decidem? O que, que acontece, doutora Júlia? Nós estamos hoje com 75 milhões de processos, isso dado do CNJ. Se a senhora verificar 75 dividido por 18 mil juízes, isso no âmbito federal, trabalho e tudo, a senhora vai verificar que nós vamos, cada um vai receber um número absurdo de processos para decidir. Enquanto nos Estados Unidos, a senhora tem a Suprema Corte, que tem no ano apenas 50 e 60 processos, a nossa corte aqui tem milhares de processos, como tem o STJ. Então, a súmula 568 do STJ, ela veio exatamente para possibilitar o juiz de decidir mais rápido. Porque, não, imagine a senhora, nós recebemos aqui na Quarta Câmara, quando nós chegamos, eu, desembargador Gonçalo e desembargadora Francisca, nós recebemos um acervo de 15 mil processos. Nós julgamos todos os processos, ainda estamos hoje com dois... Desembargador Gonçalo deve estar com uns dois, tá, desembargador Gonçalo? Está com mil e pouco. Uns 2 mil. E desembargadora Francisca... Não, desembargador Marcelo, eu não estou só com esse acervo, porque, por exemplo, nós recebíamos por mês, pelo menos no nosso gabinete, 200 processos. Mês passado, nós estamos recebendo 500. Recebemos 560. 500 processos. Então, 500 processos. Né? Então, nós... veja, doutora Júlia, que quando nós tínhamos todos os desembargadores com competências, hoje eles dividiram direito público e direito privado. Aí o que, que acontece? O direito privado encharcou. Nós estamos recebendo, doutora Júlia, nós estamos recebendo por mês 500 processos. Quer dizer, para você debelar isso, você tem que dar pelo menos 600 a 700 decisões. Como é que nós vamos trazer para cá 700 processos ou ele com vídeo ou presencial? É completamente impossível. Então, o que fez o Poder Judiciário? Nós temos que usar decisões. Se a senhora olhar uma decisão minha, a senhora vai verificar que eu faço o levantamento todo do Supremo Tribunal Federal, do STJ e de todos os tribunais regionais. A senhora vai verificar que hoje se decide muito mais monocraticamente. Se a senhora botar agora no Google quantos processos foram decididos no ano de 2023 pelo STJ monocraticamente, a senhora vai ficar
vai ficar abismada com o número de processos decididos. Então, não é que se feche naquela caixa do 932 que só naquelas hipóteses é que o juiz vai conseguir agir monocraticamente. Mas tem uma saída. É que na nossa Câmara nós temos diminuído, doutora Júlia, realmente o valor para R$5.000. Tem sido quase que uma linha sem movimentação, nem ascendente nem descendente. Ela tem sido horizontal no valor de R$5.000. Eu quero parabenizar a Vossa Excelência pela sustentação e pela irresignação do julgamento monocrático. Eu quero dizer a Vossa Excelência que, se nós não fizermos isso, doutora, a senhora não estaria com o seu processo julgado. Por quê? Porque nós temos que obedecer um calendário de chegada dos processos. Imagine a senhora, 500 processos chegando hoje, que chegou no mês passado, imagine a senhora quando nós julgaremos esses 500 processos. É completamente difícil. Então, nós tínhamos que escolher ou nós julgamos monocraticamente e damos uma visão rápida, célere ao cidadão, ou levamos para as câmaras. Imagine a senhora, nós vamos retornar. Né? Ainda que o Elon Musk, as empresas pediram, e o mundo todo pedindo hoje para que eles parem com a inteligência artificial, porque, na realidade, a inteligência artificial ela vai substituir o juiz. Não é? O juiz vai ser mecânico e nós vamos diminuir. O juiz vai ser de pouca importância. Nós vamos colocar o caso e o computador vai dar. Ainda essa semana, meu filho me mandou, ele mora na Alemanha, ele me mandou um computador lá que está sendo produzido na Alemanha e que ele fala português. Ele já respondendo em português. Então, nós estamos à mercê dessa tecnologia e eu ouvindo hoje o nosso querido Chico Anísio, quando ele era daquela banda Os Baianos, que não é do seu tempo, a senhora talvez nem conheça, mas como a senhora é uma mulher inteligente e culta, deve conhecer música. E o Chico Anísio ele já dizia, cuidado com o coração, que a tecnologia, falar comigo, que a tecnologia pode tomá-la. Ou seja, quer dizer, vamos ter cuidado, porque senão a tecnologia vai tomar. Hoje, se a senhora olhar, doutora Júlia, a senhora pode chegar, o casal está sentado em uma mesa para almoçar, simplesmente eles não conversam mais. Um fica do lado com o celular e o outro fica do lado com outro celular. Eles não conversam. E meu filho estava me dizendo que eles pegaram agora, juntos, quando eles se reúnem no final de semana, e eles fazem o seguinte: eles pegam uma caixa, todos colocam o celular dentro, e aí aquele que atender vai pagar a despesa. Então, o que que acontece? Eles agora estão conseguindo conversar sem o celular. Né? Então, por isso, doutora Júlia, veio a monocrática. Né? Essa monocrática veio exatamente para tentar solucionar. Mas Vossa Excelência poderá ir ao STJ e o STJ, Vossa Excelência cita, inclusive, o ministro Buzzi, com o valor de 10 mil, e, obviamente, que o STJ vai verificar se nós acertamos ou erramos. Eu digo sempre que o STJ é a melhor coisa do mundo quando o processo chega lá, porque, quando ele volta, ele vai dizer se nós acertamos ou se nós erramos. Não é? E nós temos que obedecer o STJ. Por isso, eu vou pedir vênia à senhora, seu trabalho foi maravilhoso, esse questionamento é válido, entendeu? É válido. Mas, como os juízes decidem, é exatamente para a gente tentar. Imagine se nós não decidíssemos monocraticamente, nós não estaríamos, doutora Júlia, com 75 milhões de processos, nós estaríamos com 300 milhões de processos. Se a senhora quiser que eu faça a conta, eu posso mandar para a senhora exatamente esse levantamento que eu já fiz. 300 milhões de processos. Imagine a senhora com 300 milhões de processos, com 18 mil juízes. Nós não vamos conseguir. Não se tem dinheiro para contratar mais. Não se tem. O problema é que não se tem dinheiro. Né?
contratar um juiz, você gasta mais ou menos aí de 600 a 700 mil reais. Né? Então, por isso, eu peço vênia à senhora e vou acompanhar Sua Excelência, a desembargadora Francisca Galiza, em razão da nossa, do valor que tem sido dado a essas situações. Nós temos realmente diminuído para 5 mil reais. Eu vou agora proclamar o resultado. Peço que a senhora tenha um bom final de semana e uma boa Semana Santa. E peço ao nosso querido doutor Karl Marx, e aqui, doutora Júlia, a senhora, como pode verificar na sua pauta, a senhora tem a proclamação do resultado. Então, aqui, quem sinaliza é o advogado. Não existe no Brasil uma Câmara que faça isso. Se a senhora procurar e achar, a senhora pode ter certeza que não me pagaram direitos autorais. Eu estou aguardando. Obrigada pela oportunidade de poder sustentar perante essa Câmara. Queria até informar os senhores que essa é a minha primeira sustentação oral. Como meus parabéns! Nessa Câmara. Meus parabéns, doutora Júlia. Voltaremos em breve. Ah, pois eu pensei que a senhora fosse já... Olha, está vendo? Mas também tem cara de menina. Parece a Lorena, minha filha. Entendeu? Olha, então tenha um lindo, lindo dia para a senhora. Doutor Karl Marx, resultado? Item 4. 2, presidente. 2, desculpa. Item 2. Item 2, doutora Júlia. Já, a senhora já pode marcar, como as partes também podem marcar. Doutor Karl Marx, temos ainda processo para julgar? Concluído, presidente. Concluído. Então, eu peço ao desembargador Gonçalo, à desembargadora Francisca Galiza, ao doutor Paulo Roberto, ao doutor Karl Marx, por essa precisão e essa competência de ser um secretário, né? E desejando a todos um lindo dia e desejando uma Semana Santa maravilhosa.